Bom dia a todos. Sobre a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos. Declaro aberta a 19 nona reunião pública ordinária da diretoria da ANEL de 2019. Hoje temos quórum de quatro diretores, portanto, estamos aptos a deliberar. E vamos aos informes da presidência. O diretor Sandoval está participando de uma missão a serviço, por isso não está aqui com a gente. Na terça-feira, portanto, hoje, nós iremos participar de uma audiência pública na Comissão de Minas e Energia da Câmara dos Deputados. E o tema da audiência pública é geração distribuída de energia fotovoltaica. O diretor Rodrigo Limpe estará representando o ANEL. Quinta-feira, dia 6, estaremos em Campo Grande, Mato Grosso do Sul no evento da Semana do Meio Ambiente de Mato Grosso do Sul, onde haverá o lançamento do inventário participativo e a, e a aprovação dos eixos hidrelétricos da bacia do rio Pardo, pela Anel. Também na quinta-feira, a agência estará promovendo uma audiência pública presencial em Vitória, no Espírito Santo, a partir das 14h30, e a reunião será no plenário Jones Santos Neves, localizado na Avenida Nossa Senhora da Penha, número 2053, onde a gente vai fazer o debate sobre a revisão tarifária periódica das Espírito Santo Centrais Elétricas EDP Espírito Santo, distribuidora que atende 1,4 milhões de unidades consumidoras. O diretor Efraim é o relator do processo irá conduzir a audiência pública. São esses os eventos da agência na semana. Estão feitos aqui os informes. Eu submeto aos senhores diretores a aprovação da ata da 18a reunião pública, a reunião anterior. Não há comentários, então, a ata está aprovada. E solicito ao secretário-geral que apresente os pedidos de, de preferência, os de sustentação oral e a ordem de julgamento definida por essa presidência. Bom dia a todos. Informo que a pauta foi publicada com 33 itens. A deliberação do bloco será dos itens 12 a 33. Para o bloco, não houve pedido de destaque, nem há itens retirados. Os processos do bloco foram disponibilizados, votos e de atos, desde a quinta-feira passada. Foram retirados de pauta os itens 5, 6 e 7. Há pedidos de sustentação oral para os itens 2, 8, 9, 10 e 11. Há pedido de preferência para os itens 1. 2, 8, 9, 10 e 11. Uh, serão deliberados os processos na seguinte ordem: primeiro bloco, com os itens 12 a 33, depois, já na ordem de preferência, os seguintes itens: 11, 2, 9, 10, 8, 1, 3 e 4. Então, apresentado aqui pelo nosso secretário-geral. A ordem como segue conduziremos os trabalhos. Então, diante disso, eu submeto aos senhores diretores o julgamento do bloco. Voto pela aprovação do bloco. Aprovo o bloco. Também voto pela aprovação dos itens do bloco. Também voto pela aprovação dos itens do bloco e proclamo que a diretoria da Anel, por unanimidade, aprovou o bloco da décima reunião pública ordinária da diretoria de 2019. Antes de iniciarmos a ordem do dia, registro a presença em nosso plenário do deputado federal Nery Geller. Satisfação recebê-lo na agência e dizer à Vossa Excelência da importância do Parlamento estar aqui presente, participando de maneira ativa do nosso processo regulatório. Isso contribui sobremaneira para o avanço das medidas do setor elétrico. É uma alegria tê-lo aqui conosco em nossa reunião, deputado. Bom, solicito ao secretário-geral que chame o primeiro processo da ordem do dia para julgamento. Item 11 da pauta, processo 48.500.00.14.55, barra 2018, traço 75. Assunto, enquadramento na subrogação da conta de consumo de combustíveis fósseis, CCC, para o projeto de interligação de Guariba, município de Cuniza, no estado de Mato Grosso. Diretor relator, Rodrigo Limpe Nascimento, e informo que há dois pedidos de sustentação oral. Bom, bom dia a todos. Antes de fazer a leitura, cumprimento o deputado federal Derigueira, que muito nos honra com a presença no nosso plenário. Em 26 de fevereiro de 2018, por meio da Carta 2350, de 21 de fevereiro de 2018, a Energisa Mato Grosso solicitou o enquadramento na subrogação da CCC, do projeto de interligação ao sistema interligado da localidade de Guariba, no município de Colniza, estado de Mato Grosso. A SRG realizou interações com a distribuidora, no sentido de obter maior detalhamento do empreendimento e dos investimentos orçados. Além disso, contou com o apoio da Superintendência de Regulação do Serviço de Distribuição e da Superintendência de Fiscalização Econômico-Financeira, para realizar a análise, que foi consolidada na nota técnica 034-2019, em 22 de abril, o processo foi distribuído por sorteio à minha relatoria. Em 16 de maio de 2019, recebemos em reunião o deputado Neri Gueres, na condição de representante dos cidadãos da localidade de Guariba, bem como representantes da distribuidora para esclarecimento sobre o projeto apresentado. Em 21 de maio de 2019, solicitamos à Energia Mato Grosso que justificasse técnica e economicamente a escolha da alternativa proposta para atendimento da localidade de Guariba no nível de tensão de 34,5%. Em resposta, a Energiza encaminhou a carta 730 de 22 de maio, prestando os esclarecimentos solicitados. É o relatório. A pedido de sustentação oral pela, pela ordem. Primeiro o deputado federal Nery Geller, é, com 10 minutos. Bom dia a todos. Eu gostaria primeiro de agradecer ao nosso diretor André e, na sequência, a todos os diretores técnicos da ANEL pela forma ágil como é procederam nesse caso específico com relação à liberação e antecipação de recurso para fazer essa rede de transmissão, que é extremamente importante para o estado de Mato Grosso. Ele não é importante só para o. Distrito de Guariba, que infelizmente ainda tem toda uma região que as pessoas vivem sem energia, é, tendo em vista que a energia fóssil ela tem suas limitações, é, a energia tocado a motor em função de começar de manhã das seis horas até dez horas da noite e uma limitação muito grande do ponto de vista social, escolas no interior nos assentamentos sem energia. É, as, vários assentamentos sem energia e, do ponto de vista econômico, uma deficiência extraordinária para uma região que tem um potencial econômico muito grande. Então, Rodrigo, eu quero agradecer em nome da bancada do Estado de Mato Grosso. Eu vim aqui como coordenador da bancada, dos oito deputados, três senadores, na condição de coordenador. Procuramos época, a época Energiza para encaminhar os pleitos para que aquela região pudesse ter a sua autonomia é, energética, tendo em vista que tem um potencial econômico muito grande, porque é uma das novas fronteiras agrícolas do país. Se nós resolvermos o problema de energia naquela região, para levar em primeiro um mínimo de qualidade de vida para as pessoas mais humildes que moram em assentamento e no distrito, segundo para propiciar aos grandes investidores que têm um potencial agricultável muito forte proporcionar a eles condições de fazer investimentos de armazéns de agroindústria que pode se instalar naquela região. Então nós pedimos para que realmente esse pleito seja encarado como uma solução é, econômica do Estado de Mato Grosso, uma região que vai ajudar economicamente o nosso país, porque tem, é toda uma região com é, áreas com uma topografia muito plana. É, áreas abertas já sem precisar fazer a degradação ambiental, muitas áreas antropizadas que podem ser incorporadas ao sistema de produção, é, e, consequentemente, fazer uma interligação de toda uma região, levando a região noroeste do estado do Mato Grosso a duas é, linhas de escoamento: uma pela 174 via Rondônia, e a outra trazer até a região de Alta Floresta e depois levar para. Pela 163, para os portos de Miritituba e de Santa Rem. Então, é, nosso presidente, doutor Heriberto, obrigado pela parceria junto à Bancada Federal. Eu sei que era um projeto que já estava encaminhado, que era de interesse, estava bem encaminhado já aqui na ANEL obviamente que a bancada federal e o próprio governador Mauro Mendes tem uma atenção toda especial porque é realmente para uma região que vai trazer dividendos econômicos para o estado de Mato Grosso e consequentemente para a sociedade. Então, Rodrigo eu gostaria de agradecer e pedir a todos os diretores o apoio desse projeto, até porque ele é um projeto inteligente, ele vai economizar o recurso que vai ser investido. Portanto, em 8, 10 anos, só o que se gastaria com, com óleo diesel se paga esse investimento, que é importante para a Energiza, que tem assim as condições econômicas para fazer esse investimento. E, na sequência, nós já fizemos o trabalho, doutor André, de levar também a universalização da, da, da energia. Para todos aqueles assentamentos, só para os senhores terem ideia... Nós temos alguns assentamentos, tem oito escolas naquela região, que não é só do Guariba, pega todo o Capa pega outras comunidades. Tem oito escolas que as crianças vivem lá hoje sem ter um bico de luz, sem ter uma tomada para ligar uma geladeira para ter uma água gelada para as, para as crianças é, tomar, para ter um ventilador. É, ouça. Quem, quem, quem sabe no futuro próximo a gente possa ter essas esco escolas todas elas climatizadas. Obviamente que isso passa por esses investimentos que são necessários. Então quero mais uma vez agradecer a todos os diretores, pedir de forma bastante especial para que se dê uma atenção, se aprove é, essa essa resolução que ela é importante e na sequência, liberto é, a gente trabalhar para que a Energisa faça os investimentos. Que é o objetivo, inclusive sei que já compraram parte do material para fazer o investimento, já estão andando, e nós da Bancada Federal queremos estar muito solidários no sentido de fazer com que essa, esse investimento seja feito e que se dê também as condições para que continue os programas que são importantes do ponto de vista da universalização da energia para todos. Agradecer a todos mais uma vez, nos colocar à disposição, dizer que estamos bastante satisfeitos pela ANEL ter agido de forma coerente, rápida e dando uma solução aos é, que querem investir lá naquela região e principalmente dar qualidade de vida para as pessoas que mais precisam. Obrigado, um grande abraço e conto com vocês. Para a próxima sustentação oral, o senhor José o senhor Ribeto José Barbanela, presidente da Energia. Bom dia a todas e a todos. Bom dia à mesa diretora, bom dia, meu amigo Efraim, bom dia, André, em nome de quem eu cumprimento toda, toda a mesa diretora. É, o pedido de sustentação, na verdade, foi só para reforçar um compromisso assumido pela Energisa Mato Grosso, quando assumiu a concessão no Estado, é, de que nós eliminaríamos toda e qualquer é, geração isolada no Estado. E... Com esse projeto, ora em aprovação aqui na, na diretoria da ANEL e que nós temos a expectativa de, de aprovação, é um projeto muito bem estudado, muito bem analisado, com contribuições, com reuniões prévias, como foi colocado pelo Rodrigo, é, esclarecimentos, o porquê daquilo tudo. Nós temos a satisfação de entregar um dever cumprido, porque Conisa é o último município de geração isolada no estado do Mato Grosso. Ao interligarmos com a Unisa, nós estaremos interligando 100% dos municípios ao sistema interligado e, com isso, deputado, prover o desenvolvimento que o Estado merece naquela região, não só naquela região, mas em todo o Estado, mas especialmente naquela região e poder levar aquelas famílias, eu não diria nem mais conforto, mas inclusão social mesmo, já que, como o senhor muito bem colocou, não possuem uma lâmpada para acender. É, e, junto com Guariba, ao longo do trecho, para chegarmos até lá partindo de Colniza, é, disponibilizarmos energia elétrica também para toda a população do Capamança, outros assentamentos, e, e podermos promover o desenvolvimento social e econômico do Estado do Mato Grosso. Era isso. Obrigado a todos. Agradeço e... aos, ao deputado Neri Guerra e ao representante da EGISA, as duas sustentações orais promovidas. E vamos a passar a palavra aqui à Procuradoria. Bom, é, a Procuradoria não foi formalmente consultada é, em relação a esse caso, porém a, a sistemática de subjugação da de empreendimentos na CCC, ela está disciplinada no artigo 3 parágrafos 13 e 14 da Lei 1211, de 2009. E, basicamente, a premissa é que é, o empreendimento, ele poupe recurso. Presentes e futuros da conta da CCC. Pela análise que foi feita nos autos, a SRG destacou que essa obra tem o um potencial é, estimado de reduzir os despesas da CCC. Então, sendo assim, a Procuradoria não vê óbvio para aprovação do enquadramento dessa obra na sistemática de reembolso da CCC. Retomamos a palavra ao relator. Obrigado, procurador. Queria agradecer as sustentações orais, tanto do deputado como do. Do presidente da distribuidora. Queria louvar essa participação aqui no nosso plenário. Esse compromisso da distribuidora também de buscar sempre reduzir a, a geração a diesel nos sistemas isolados contribui muito para o Estado, para o país, em termos de redução dos desembolsos da, da CCC, que hoje chegam a mais de 6 bilhões de reais por ano. Esperamos, vamos, aqui já, já aprovamos no nosso plenário. Algumas interligações no ano passado com utilização de recursos da CCC, da forma como estamos fazendo hoje, entendo que esse é o caminho para irmos, aos poucos, eliminando ah, as regiões do sistema isolado do nosso país. Agora vamos passar a nossa fundamentação. O distrito de Guariba, distante 150 quilômetros do município de Cuniza, localiza-se no norte do estado de Mato Grosso, próximo à divisa com o estado do Amazonas. Sua atual infraestrutura de energia elétrica é constituída de um sistema eletricamente isolado, suprido por central termoelétrica a óleo diesel. O projeto de interligação apresentado pela Energisa prevê a implantação de uma subestação 34,5-13,8 de 3 MVA em Guariba, uma linha de distribuição 34,5 com aproximadamente 150 quilômetros, uma conexão de linha 34,5 na subestação de Coniza e uma linha de distribuição Aripuanã com Nisa em 138 kV, 110 km, conforme ilustrado na, na figura a seguir. Aqui temos o diagrama que apresenta o sistema citado. A respeito da solução técnica escolhida para a interligação, inicialmente destacamos a escolha do nível de tensão de 34,5 para a linha de transmissão com longa extensão, cerca de 150 km, e não a escolha por um nível de tensão superior. Esse foi um ponto que nos chamou a atenção quando da análise inicial da, da proposta apresentada. Por isso, fizemos os questionamentos a distribuidoras, conforme relatado no, no relatório. Questionada sobre as justificativas técnicas e econômicas que subsidiaram a escolha da alternativa proposta para atendimento de Guariba em 34,5 e sobre a previsão do atendimento futuro da demanda da região, a Energisa prestou esclarecimento por meio da carta 7030. Nessa carta, a distribuidora apresentou as premissas técnicas e econômicas adotadas no projeto pleiteado, demonstrando que foi atendido o critério de mínimo custo global, considerando a previsão de atendimento futuro de demanda da região afetada, além do princípio da modicidade tarifária. A demanda total de energia requerida na região foi de 1,2 mega em 2018, e de acordo com a previsão de crescimento apresentada pela energia, será de 1,9 MW em 2027. Segundo o projeto, as simulações efetuadas mostram que o sistema proposto apresenta condições operativas adequadas para as demandas previstas no horizonte considerado. Adicionalmente, a Energisa apresentou o comparativo de custos entre duas alternativas para a interligação do sistema isolado de Guariba, uma considerando o projeto apresentado com a linha em 34,5 e outra na tensão superior, de 69 kV. O custo total do projeto com as alterações necessárias em 69 kV é de pouco mais de 95 milhões de reais, 58% superior à solução apresentada em 34,5. Além disso, a opção em 69 kV demandaria a construção de outro alimentador para atender o assentamento Capamança, derivando da subestação Coniza, que no projeto original será atendido pelo próprio tronco da rede de suprimentos à subestação de Guariba. Esse assentamento de Capamança, conforme foi é, informado pela distribuidora, está no horizonte de universalização de 2018 da distribuidora e tem cerca de 1.500 famílias. Mediante os dados apresentados e corroborando com os demais documentos juntados ao processo, considera-se justificada a alternativa escolhida para a interligação do distrito de Guariba através da linha Conisa-Guariba de 34,5, com 150 km de extensão, garantido o critério de mínimo custo global. O princípio da modicidade tarifária e o pleno atendimento à demanda futura da região. Conforme o estudo apresentado pela Energisa, o sistema estaria orçado em R$ 60 milhões, de reais, que corresponderia a 100% do investimento. A pedido da SRG, a SRD realizou a estimativa do orçamento, encontrando o valor de reais R$ 57.160.737,13. A SFF também analisou o orçamento apresentado comparando com os dados da última revisão tarifária periódica da empresa e com o banco de preços referenciais vigentes, vigente, aprovado pelo submódulo 2.3 do Proret. Foi realizado o contraditório com a distribuidora e o valor do orçamento apurado pela SFF foi de 62 milhões. O detalhamento dos cálculos da energia da SRD e da SFF foram apresentados na nota técnica 034. Esses custos foram comparados com os benefícios estimados pela desativação da central termoelétrica de Guariba. Conforme a informação prestada pela SRG à minha assessoria, foi feita uma análise de 10 anos, isto é, comparou-se o custo de geração termoelétrica esperado em 10 anos, sem expectativa de aumento de carga, com o custo da interligação. Segundo a Energisa, a desativação propiciará, no período de 2019 a 2029, a eliminação de um consumo de óleo diesel da ordem de 12 milhões de litros, que representa uma economia da ordem de 64 milhões de reais. A SRG apresentou uma estimativa diversa, realizada com base nas informações constantes dos relatórios denominados Memória de Cálculo Mensal do Reembolso da CCC publicados pela CCE. De acordo com o cálculo apresentado pela SRG, a estimativa de reembolso mensal da CCC relacionada ao Té Guariba em 10 anos, é da ordem de 78 milhões de reais. Observa-se, portanto, que os três orçamentos realizados para o projeto de integração da localidade de Guariba Sim mostram custos inferiores, tanto em relação à estimativa da empresa de custo com combustível, quanto às estimativas da SRG de reembolso da CCC em 10 anos. Ou seja, a realização da obra tem potencial de fato de reduzir o dispêndio do fundo da CCC. Ademais, cabe destacar que além da redução do dispêndio do fundo da CCC, o atendimento por meio da linha de distribuição, substituindo geração termoelétrica local, proporciona maior confiabilidade ao serviço, contribuindo desta forma para o desenvolvimento socioeconômico da região. Demonstrada a vantajosidade em se fazer a interligação e a adequação da solução técnica escolhida, restou definir qual orçamento seria considerado para fim de reembolso da CCC. A SRG esclareceu que o processo Hora em Análise representa uma mudança na forma de validação do orçamento dos projetos de interligação. Nos processos anteriores, foi aplicado o orçamento avaliado pela SRD, porém, justamente no presente processo, foi identificado que a análise da SRD ficou prejudicada. Sendo assim, buscou-se, como alternativa de validação, utilizar a análise realizada pela SFF para orçamentação. Dessa forma, o orçamento apresentado pela Energia da Mato Grosso foi comparado com o orçamento pela SFF para fins de validação. Esse orçamento da SFF, baseado no banco de preços referenciais, tem maior aderência ao método já utilizado para a valoração dos investimentos em distribuição, utilizados, por exemplo, nos processos de revisão tarifária. A tabela 1 apresenta, de forma resumida, a comparação realizada pela SRG, que considerou para cada item de custo o menor valor, entre o orçamento apresentado pela Energisa e a simulação realizada pela SFF. Aqui para cada um dos itens, comparou-se, portanto, o orçamento da distribuidora com o orçamento da SFF, optando-se pelo menor valor em cada um dos itens, que resultou num total de 57.794.000. Verifica-se que os valores referentes à construção de subestação são superiores aos valores resultantes do banco de preços referenciais. Por outro lado, o orçamento para a construção da rede de média tensão está abaixo do valor simulado pelo método do Banco de Preço. Considerando como critério a utilização do menor valor por item de custo, o montante passível de ser recomendado para fins de autorização na subrogação dos benefícios da CCC referenciados à data de dezembro de 2018 corresponde ao valor citado de 57 milhões. Esse montante equivale a 96,3%. Do investimento orçado pela Energisa, de forma que atende ao disposto no parágrafo 1 do artigo 12 do Decreto 7246 de 2010, em que limita o montante a ser subrogado a 100% do valor do investimento aprovado pela ANEL. Os valores dos reembolsos mensais serão calculados em função da energia medida no ponto de entrega, observada a fórmula estabelecida no inciso 2 do artigo 40 da resolução normativa. 801, de 19 de dezembro de 2017. Serão pagas quantas parcelas mensais forem necessárias até que se atinja o montante subrogado. Os empreendimentos enquadrados na subrogação da CCC deverão instalar o sistema de coleta de dados operacionais no ponto de entrega da energia e encaminhar as medições para o gestor da conta CCC, conforme disposto no artigo 21. Ainda, consoante o inciso 2 do artigo 39 da referida norma, a documentação necessária à comprovação dos custos deverá ser encaminhada à ANEL até 180 dias após a entrada em operação comercial do empreendimento, sob pena de interrupção do pagamento do benefício. Após o enquadramento do empreendimento na subrogação da CCC, a ANEL realizará, por meio de fiscalização específica, auditoria confrontando o orçamento apresentado com o realizado. Bem como com o projeto aprovado com implantado. Em razão do resultado dessa fiscalização, o benefício poderá ser reduzido. Por fim, destaca-se que a medida não traz impacto ao orçamento da CDE, pois a forma de subrogação busca substituir o custo que seria despendido com combustível em parcelas mensais a energiza pela construção do empreendimento de distribuição. Passando, portanto, ao dispositivo. Diante do exposto do que consta do processo 48.500.001455, voto por emitir resolução, minuta anexa, com vistas a autorizar o enquadramento de energias Mato Grosso na subrogação dos benefícios do rateio da CCC no montante correspondente a 57 reais e R$ 57.794.874,38. Referenciar a data de dezembro de 2018. Relativa ao projeto de interligação de Guariba, município de Colniza, no estado de Mato Grosso, ao sistema interligado nacional. É o voto. Em discussão. Bom, gostaria de cumprimentar o deputado Neri Geller e também o Roberto Barbanella. Dizer que a CCC ela representa hoje a segunda maior parcela dos gastos da CDE, cerca de 32% do orçamento total, que está em torno de 20 bilhões. A subrogação da CCC ela é um dos mecanismos já previstos na nossa regulamentação que contribuem para essa redução estrutural dos gastos na, na conta de desenvolvimento energético. E queria aqui só cumprimentar o voto do diretor-relator, que buscou uma solução técnica para minimizar o custo global para atender essas localidades. Só fazer aqui algum... Conforme já havia conversado com o doutor Rodrigo, e com o deputado, doutor André, eu desci nessa região ainda quando era diretor do grupo Eletrobras, desci lá no Guatá, desci no Guariba e conheci essa região. É, o deputado colocou aqui a, os potenciais que ali existem e durante a discussão do voto, ainda em momento prévio, conversei com o diretor Limpe que logo. No início, quando a Eletrobras começou a traçar as linhas de transmissão para aquelas regiões ali do Mato Grosso e Rondônia Acre, não foi por justificativa de payback, no sentido de a gente ter uma demanda, mas foi com outro viés de propagar e induzir o desenvolvimento daquela região naquele exato momento. Só para se ter noção, doutor Rodrigo, quando eu desci em Guatá, é, fui recebido. Um dos empresários lá que tinha planos de manejo, que são a, é, é o mecanismo legal para poder extrair madeira, um deles tinha só dentro da sua área, só dentro da sua fazenda, tinham 10 serrarias. Ou seja, há um potencial muito grande para se crescer naquela região. E eu creio que a CCC ela vai cumprir o seu papel, participei ativamente desse processo para o estado de Rondônia e agora, recentemente, nas outras localidades do Amazonas, em que a gente aprovou, e que esse processo vai ao que nós aqui vemos pregando, que é a questão da redução tarifária. Porque, bem colocado pelo, pelo deputado Geller, a gente vai estar tirando... O consumo de óleo diesel em Guariba, e daqui um pouquinho mais, a gente também vai estar chegando no Guatá, porque de lá para o Guatá, algo em torno de 90 quilômetros, e do Guatá, que é a tríplice fronteira Mato Grosso, Amazonas e Rondônia, nós temos Machadinho do Oeste também a 90 quilômetros, com suprimento energético por meio de térmica, doutor André. Mas também está aprovada uma subrogação de uma 138 saindo de Jaru. Até Machadinho do Oeste, que é onde a gente vai ter uma grande usina que está em vias aí para entrar no leilão, que é a usina de Tabajara. Ou seja, doutor André, logo, logo nós vamos poder estar tá interligando o Mato Grosso com Rondônia, não somente pela via 163, bem colocado aqui pelo, doutor, pelo deputado Geller, mas também vamos poder interligar os dois num sistema energético um pouco mais robusto. Aquilo que a gente, nessas localidades, a gente fala de criar um anel entre essas duas localidades a gente vai ter suprimento pelas duas pontas até porque Machadinho vai estar interligado num, num, numa programação que próximo agora 21 a 138 deve chegar em Machadinho e tem uma 34 e meio da mesma formatação a 5 quilômetros do Guatá a 5 quilômetros do Guatá deputado nós temos uma 34 e meio em MRT que abastece aquela região ali e que a gente já tem essa 34,5 vindo até Guariba. Né? Então, logo, logo, a gente deve estar ali com aquela região, que é uma região que precisa desse apoio da CCC. A gente já teve discutindo, na época, quando o diretor do Grupo Eletrobras já estive discutindo aqui nessa agência, e a agência nunca se furtou, deputado, a contribuir no quesito de eliminar a geração óleo-diesel. É uma missão da agência, o doutor André, em todas as colocações dele, a gente coloca que eliminar o diesel, a gente tira CCC. Nós temos é, linhas que estão se pagando aí na casa de um ano e meio, um ano e meio, dois anos. Então, acho que é uma medida salutar da agência, parabenizar o doutor Rodrigo Limpo pela condição do voto, parabenizar o Mato Grosso, deputado, por ter sua representação aqui. Isso é importante. A gente precisa que as bancadas que verdadeiramente representam a a população ela estejam atentos a esses temas. Temas esses que não só sacrificam o Mato Grosso, mas sacrificam o Brasil todo. Com uma coisa chamada CCC, que é paga através do CDE, que é um subsídio muito pesado na conta de todos os brasileiros. Medidas como essas, que a agência tem que avançar muito, e esse colegiado ele tem avançado bastante. Ultimamente, a gente aprovou quase 700 milhões, né doutor André, na apresentação. A gente já tem quase 700 milhões aprovados em subrogação, e logo, logo esse recurso todo. E subsídio sairá da CCC, o que aliviará a CDE, o que naturalmente aliviará a conta dos brasileiros. Parabéns ao Rodrigo Limpe, parabéns ao Mato Grosso, parabéns ao deputado Keller. Também me associo às ponderações da diretora Elisa e do diretor Efraim, e parabenizo o relator, o doutor Rodrigo Limpe, e essa é uma decisão muito positiva. Ou seja, primeiro vamos, vamos interligar o distrito de Guariba, uma região que está demandando essa melhor segurança energética. Estamos promovendo aqui também, por meio da autorização desse empreendimento, a descarbonização do parque, porque estamos tirando o óleo diesel e levando a, a rede até lá. Então, teremos uma energia mais limpa e, sobretudo, uma ponderação que já foi muito bem refletida pela diretora Elisa e pelo diretor Efraim, e também pelo relator em seu voto, o que diz respeito à questão da eliminação de subsídios. Nós estamos na praça com uma agenda que eu a classifico como arrojada de desoneração tarifária, e um dos temas dessa agenda é a redução de subsídios. E, por meio dessa autorização que, que será deliberada aqui hoje, nós, tarem, nós estamos eliminando em 10 anos da conta CCC, de acordo com os cálculos que foram feitos pela Superintendência de Regulação de Geração, R$ reais valor esse que é rateado por todos os consumidores do Brasil. E são ações como essa, pontuais, mas quando todas somadas, levam resultado expressivo na desoneração da, da tarifa de energia elétrica. Então, parabenizo o relator. E também ressalto o que eu corro, corroboro, Rodrigo, chama a atenção, é uma obra de 150 quilômetros está na tensão de 34,5 KV. De fato, fica sugestivo que poderia ser no mínimo 69 KV. Mas eu vi aqui que a, que a sua relatoria aprofundou esse tema, e acho que foi importante o esclarecimento que você fez em seu voto, e conclui-se que, se fosse para 69 kV, o custo ficaria 58% maior e não representaria o menor custo global que atendido com 34,5 kV para atender uma carga de 1.277 kW. Então, acho que o, o voto está tá muito robusto, está bem estruturado e, de fato, essa, temos segurança que essa é a melhor opção. E ressaltar de novo que estamos avançando e reduzindo subsídio, reduzindo. Uma parcela importante, como ponderou a diretora Elisa, responde por mais de 30% da, da política pública, que é a CCC. Então, qualquer ação para reduzir desonerar a CCC, ela se reflete em última instância na tarifa. E com esse encaminhamento estamos tirando praticamente 80 milhões de reais da, da conta CCC em 10 anos. Então, em votação, acompanho o relator. Acompanho o relator. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu emitir resolução autorizativa com vistas a autorizar o enquadramento da Energisa Mato Grosso na subrogação da CCC, no montante correspondente a R$ 57.794.874,38, referenciada a data base de dezembro de 2018, relativa ao projeto de interligação de Guariba, município, de Coluniza, no estado do Mato Grosso, ao sistema interligado nacional. Antes de chamar o próximo item, só registrar é, a presença do, no, no nosso plenário, do secretário-geral da Agência Nacional de Águas, o Rogério Menescal, acompanhado da servidora da Agência Nádia. São muito bem-vindos é, a acompanhar o nosso trabalho de reunião pública de diretoria. E sim, senhores diretores também, aproveitar o momento para submeter à votação dos senhores a ata da quarta reunião pública extraordinária, que foi realizada na quinta-feira. Se não houver ajustes, então a gente declara aprovada aqui nesse momento a ata da quarta reunião pública extraordinária da diretoria da ANEL, que foi realizada no dia 30 de maio de 2019. Próximo processo. Item 2 da pauta, processo 48.500 0061 2009 83 e outros. Assunto: Resultado da segunda fase da audiência pública no 77-2011, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da resolução normativa no 63-2004, que trata da imposição de penalidades aos concessionários, permissionários, autorizados e demais agentes de instalações e serviços de energia elétrica, bem como as entidades responsáveis pela operação do sistema. Pela comercialização de energia elétrica e pela gestão de recursos provenientes de encargos setoriais. Diretor-relator, com pedido de vista, o diretor-geral André Peptone da Nóbrega. Bom, senhores diretores, um dos motivos que me levaram a pedir vista desse processo é que, na, quando ele foi encaminhado para a deliberação aqui no plenário, Estava na eminência de tomar assento ao colegiado o diretor Efraim e um pouco mais na frente a diretora Elisa. E considerando que esse processo é um estruturante para o setor, era importante que aqueles que iam compor o colegiado e que iam, então, fazer uso da, de todas as instruções tivesse oportunidade de, de debater e contribuir para o tema. Hoje nós estamos já com a instrução do processo concluída, aptos a deliberar. Mas, pelo mesmo motivo que pedi vistas em agosto do ano passado, eu vou retirar ele aqui de pauta hoje, porque é importante estarmos com o colegiado completo. O diretor Sandoval é importante as suas contribuições também na deliberação desse processo. E a gente já está com a sinalização que na próxima pauta estaremos com o colegiado completo. Então, na próxima terça-feira a gente terá a oportunidade de deliberar esse processo com o colegiado completo. Então fica retirado de pauta o item 2. Próximo item, item 9, processos 48.500, 00, 42.40, 2015, traço 63 e outros. Assunto: análise dos termos de intimação número 1 de 2018 a 20 de 2018, lavrados pela Superintendência de Fiscalização do Serviço de Geração SFG em desfavor das empresas. ]acia. Centrais eólicas Coxilha Alta, SA. Centrais eólicas Conquista, SA. Centrais eólicas Botuquara, SA. Centrais eólicas Macambira, SA. Centrais eólicas Tamburil, SA. Centrais eólicas Carrancudo. Centrais eólicas Ipe Amarelo. Centrais eólicas Cabeça de Frade. Centrais eólicas Canjuão, Centrais eólicas Jequitiba. Centrais eólicas Tingui. Centrais eólicas Anísio Teixeira. Centrais eólicas Lençóis. Centrais eólicos Caliandra, centrais eólicas Ico, centrais eólicas Alcaçuz, centrais eólicas Putumuju, centrais eólicas Canção, centrais eólicas Imburana de Cabão, centrais eólicas Imbiro e Sul, todas subsidiárias ao Grupo Renova Energia S.A., com proposta de imposição da penalidade de revogação das autorizações para implantação e exploração das centrais geradoras eólicas Cochilha Alta, Conquista, Botuquara, Macambira, Tamboril, Carrancudo, Ipê Amarelo, Cabeça de Frade, Canjoão, Jequitiba, Tingui, Anísio Teixeira, Lençóis, Caliandra, Icó, Alcaçuz, Putumuju, Canção e Buruna de Cambão e Imbírio Sul. Diretor-relator, Efraim Pereira da Cruz, informe que é pedido de sustentação oral. Senhores Diretores, esse voto ele já tinha vindo a, ao colegiado. No momento de discussão é, surgiu alguns pontos em que merecia uma atenção, no qual nós retiramos de pauta e passamos a fazer análise. Naquele momento foi decidido por solicitar. Do, do novo entrante, que seria o detentor do plano de transferência, uma garantia para poder entrar no processo, tendo em vista a experiência que a agência já veio passando em outros processos de igual magnitude. É, feito essa essas considerações, eu passo a leitura do relatório, do qual, considerando que a gente já teve toda... A discussão eu vou a partir do ponto que nos interessa. desse contexto, apresentei ao colegiado na agência na décima reunião pública realizada em 2 de abril de 19, encaminhamento tendente à revogação das autorizações citadas na tabela 1. Durante a fase de debates, foram suscitadas dúvidas a respeito das informações presentes no plano de transferência protocolado das vésperas, bem como apresentadas as considerações pelo colegiado acerca da pertinência da constituição de garantias financeiras pelo novo controlador, em linha com um precedente similar julgado anteriormente. Por essa razão decidi pela retirada de pauta do processo. Ato seguinte, acompanhada da minha assessoria e das áreas técnicas, em 12 de abril de 19, recebi um, em reunião representantes das empresas. Na ocasião, decidiu-se pelo encaminhamento aos agentes de esclarecimentos a respeito dos requisitos mínimos que deveriam constar do plano de transferência e do aporte de garantia financeira como instrumento de contrapartida e atesto de interesse e compromisso do pretenso novo controlador. Pois bem, o ofício número 111 de 2019 apresentou tais esclarecimentos e estabeleceu o prazo de 30 dias para apresentação do plano estruturado e da correspondente garantia financeira. Seguiram diversas interações conduzidas diretamente por mim, por minha assessoria e pelas áreas técnicas, até que em 24 de maio de 19, cumprindo o prazo estabelecido, foi protocolado resposta ao missionado ofício. Diante da manifestação. Interest... Das interessadas, minha assessoria solicitou as áreas técnicas, avaliação a respeito das informações protocoladas. Prontamente, a SFG e a Superintendência de Concessões e Autorizações de Geração emitiram nota técnica número 49 de 2019, com suas considerações a respeito da matéria. Importante ressaltar que o balizamento do voto vem amparado pelo que consta no parecer 394-2018, onde a Procuradoria Federal, junto à ANEL, opinou no sentido de que. A aprovação do plano de transferência exige a efetiva demonstração do seu benefício para o serviço, em detrimento da aplicação da revogação da outorga. É o que se tem a relatar, senhores diretores. São dois pedidos de sustentação oral. Primeiro, pela ASTT. O senhor Ítalo Tadeu Carvalho Freitas Filho. Informo que o senhor tem dez minutos. Bom dia a todos, bom dia diretor Peptônio, bom dia diretores. É, bom, é, vim aqui mais para garantir e, e para mostrar para os senhores que a STT, é, como uma empresa geradora e investidora no Brasil, ela continua com todo o interesse em, em manter esse projeto vivo e, e todo interesse em concluir esse projeto a benefício do sistema elétrico nacional. É, então é, nós vemos que é, nos últimos um ou, um ou dois meses após a reunião que tivemos aqui é, a gente vem entregando toda a documentação que foi solicitada pelos senhores, é, inclusive a garantia que era um ponto que foi colocado aqui na reunião, é, já com mostrando o interesse é, da empresa em manter esse projeto ativo e concluir esse projeto como eu vinha citado. Então não tenho muito é, uma sustentação muito mais. Afinal a gente já já é, entregou todas as, as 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 evidências e as e as, as documentações que precisam para, para para os senhores. Então fica aqui meu agradecimento aos diretores e é, fica à disposição para qualquer eventual dúvida. Obrigado. Agora, pela Renova Energia, o senhor Cristiano Barros Correia. Informo que o senhor tem dez minutos. Bom dia a todos. É, obrigado aí pela participação nessa... É, reunião aí pública da ANEL. Né? Eu gostaria primeiro de relembrar um pouquinho é, da situação aí da Renova. A Renova Energia ela é, já falou um pouco na última reunião, mas eu acho que é importante a gente deixar registrado que a empresa de capital aberto, com nível 2 de governança no B3, ela tem no seu bloco de controle CEMIG, Light e um fundo de, de participação CGI as decisões da empresa elas ocorrem por consenso do bloco de controle né? e além dos acionistas nós temos aí o BNDESpar o fundo Infra Brasil a Caixa Ambiental e um grande número de acionistas aí pessoas físicas e como é do conhecimento do mercado desde 2015 a empresa vem enfrentando dificuldades financeiras em função da piora nas condições macroeconômicas da época, vis-à-vis -vis os compromissos de investimentos para a contratação dos parques eólicos. É, a partir de 2016, a gente tomou uma série de iniciativas para equilibrar a empresa, entre elas o redimensionamento de todos os investimentos da empresa, através aí de descontratações do mercado regulado e do Mercado Livre. Fizemos aí uma readequação da estrutura de capital da empresa com aporte de recursos acionistas, Semig Light e também através da venda de ativos, e uma grande reestruturação organizacional é, da empresa. Após todas essas iniciativas, os acionistas se engajaram recentemente na busca de uma solução definitiva para a Renova. E essa solução definitiva ela passa por três frentes. Uma primeira frente, uma frente societária, onde Semig e Light irão adquirir a participação do fundo é, de, da Casa de Gestão, que é o fundo que participa do bloco de controle, e vai possibilitar também a todos os demais acionistas da empresa a saída, uma saída nas mesmas condições é, da aquisição desse fundo. Esse contrato de compra e venda foi assinado em 21 de março de 2019. Ele encontra-se no cumprimento das condições precedentes, sendo que já houveram as aprovações do CAD e dos credores, faltando a aprovação agora da, da agência reguladora, a ANEL. A segunda frente trata do reperfilamento das dívidas da Rode Renova, com alongamentos de todas as suas dívidas, nós já alongamos dívidas com o BTG, estamos concluindo negociações com o e MIG Light. E uma terceira frente. Que é uma frente da venda do projeto Alto Sertão 3, cujo contrato definitivo de compra e venda foi assinado em 9 de abril de 2019. Importante é, colocar para vocês que trata-se de uma solução integrada, societária, reperfilamento de dívidas e é, toda a venda do Alto Sertão 3, para que a gente possa equacionar a situação da renova. Falando de Alto Sertão 3. É, em que parte desse projeto é objeto da reunião de hoje, é importante mencionar que é um projeto eólico em torno de 740 megawatts de capacidade instalada, no qual temos uma primeira etapa, fase A, com 440 megawatts, sendo 240 para o mercado livre e 200 para o mercado regulado. As obras dessa fase A já foram retomadas e o projeto com 155 aerogeradores, ele encontra-se 87% concluído. A entrada da operação após a venda do projeto está prevista para ocorrer em fevereiro de 2020 a outubro de 2020. A fase B desse projeto ela contempla uma capacidade instalada de 300 megawatts destinada ao mercado livre, com operação comercial entre 2022, janeiro de 2022 e abril de 2023. A venda desse projeto é, ao setor III, juntamente com o reperfilamento da, das nossas dívidas, ela possibilitará o equacionamento financeiro da renova. Então, considerando que os projetos da fase B são objeto desta reunião, a renova S apresentaram, em 1 de abril de 2019 a essa diretoria, com base no artigo 4, item C, da Lei 974 de 95 o plano de transferência de controle societário de todas as espécies da fase A e fase B e, alternativa em alternativa, a extinção das autorizações, visando equacionar a questão técnico-financeira e atender o interesse público mediante a implantação dos projetos. Em adição ao plano de transferência e atendimento ao ofício Anel número 111, 2019, já mencionado, a renova é esse ratificar o teor vinculante da transação, com complementações ao plano de transferência, encaminhar o contrato definitivo e vinculante assinado entre as partes e providenciar a garantia financeira exigida pelo órgão regulador. Além disso, foi apresentada toda a documentação ambiental, fundiária, técnica e cronograma das obras, restando demonstrada a capacidade técnica e financeira. Do Grupo AES para implantar e operar os projetos. Toda a documentação está vigente e regular permitindo a implantação dos projetos. Vale ressaltar, ainda que as partes já cumpriram com algumas das principais autorizações necessárias, condições precedentes, entre elas a aprovação do CAD, do BNDES e dos bancos fiadores, restando também, nesse caso, da venda do projeto a aprovação por esta agência. É, ressalto também que, cumpridas as condições precedentes, a Renova já detém a aprovação do seu Conselho de Administração para o fechamento da transação com a ES, obtida em 21 de março de 2019, quando aprovou todo o seu plano de reestruturação. Então, diante do exposto, a gente solicita aí a agência é, que reconheça o teor vinculante da transação a sua viabilidade, a sua adequabilidade à Lei 97495 e suspenda, portanto, o processo de revogação das outorgas em questões, avalie e aprove o plano de transferência já protocolado. Muito obrigado a todos. Agradeço as sustentações orais promovidas pelo representante da STT, seu presidente, doutor Ítalo e pelo presidente também da Renova, o senhor Cristiano. Procuradoria? Bom, a Procuradoria vai se pronunciar é, conjuntamente para os itens 8 e 9, 9 que foi apregoado. É, Trata-se tá, de um processo punitivo que foi instaurado com vistas à extinção da outorga, para aplicação da penalidade de extinção da outorga. Não houve um pedido de parecer formal, mas, como já, já destacado pelo, pelo relator, a Procuradoria tem um entendimento nesses casos em que, é, como alternativa à aplicação da penalidade, se apresenta um plano de transferência de controle que é, se demonstre efetivamente que essa transferência de controle ela vai ser benéfica, vai trazer uma vantajosidade para, para a prestação do serviço. Então, sendo assim, a procuradoria opina pela presunção de legitimidade do ato que vier a ser praticado pela diretoria. Primeiramente agradecer fala do Presidente Título, a STT, agradecer também ao diretor da Renova, que também fez sua sustentação. E, nesse ponto, é importante a gente frisar que, com relação à questão societária do Grupo Renova, em que é de conhecimento deste relator pelas várias reuniões que nós tivemos, com relação à saída de um dos seus controladores, como uma condicionante para que o negócio ocorra e que há necessidade de anuência da agência, haja vista nós termos tarifa regulada dentro desses processos. É, até ontem, ao final da tarde, em contato com a Superintendência Financeira, nós não constatamos nenhum pedido de anuência diante dessa necessidade que se faz presente, até porque é uma das condicionantes para que o plano de transferência venha a ocorrer e também o, o negócio entre as, tanto a STT quanto a Renova, venha também a acontecer. Trata-se a presente análise da pertinência da aplicação de penalidades de revogação das autorizações para implantação e exploração das centrais eólicas constantes na tabela 1 em razão dos termos de intimação 1 a 20 de 18 lavado pela SFG. Mais especificamente, lida-se com a avaliação a respeito da pertinência de reconhecimento de plano de transferência de controle societário como alternativa à revogação dos atos de autórgas dos empreendimentos, com base no disposto no artigo 4 º C da Lei 9.074 de, de, de 7 de julho de 1995, com redação dada pela Lei 13.360. Pois bem, a alternativa legal de plano de transferência a revogação clama por dois pontos cruciais: a viabilidade da troca de controle e o benefício dessa medida para a adequação do serviço. Em caso análogo, os avaliados nessa ocasião, a Procuradoria Federal, junto à ANEL, em análise do referido dispositivo legal, asseverou nessa linha. Não. Aqui está citado. Por tal razão, importa esclarecer que o julgamento que se, que se propõe está embasado não apenas na existência do potencial. Da potencial transferência do controle, mas certamente na existência de plano abrangente e estruturado, o qual deve trazer alternativa para elucidar as causas motivadoras da proposta da revogação, ou seja, o plano de transferência deve ser suficiente para afastar ou, no mínimo, demonstrar meios para adequar os fatos causadores da proposta de revogação. Ademais, para o caso em apreço, considerando todo o histórico vivenciado ao longo do prazo de instrução e desistência de pretensos novos controladores. Decidiu-se agregar aos requisitos do plano de transferência a constituição de garantia financeira pelo novo interessado como contrapartida ao programa de reestruturação das outorgas e de comprometimento com a conclusão da operação de mudança de controle societário. Sendo assim, ao meu juízo, antecipo que o plano de transferência não demonstrou inequivo inequivocamente o equacionamento de fatos causadores da proposta de revogação, nem sequer apontam estruturação firme para a solução futura, não restando evidente o benefício da manutenção das outorgas em detrimento da revogação, pelas razões que passo a detalhar. Da avaliação constante dos termos de intimação. Senhores, eu vou pular, tendo em vista que a gente já, já colocou isso no, na, no voto anterior. No outro quesito pontuado foi a limitação do prazo para a implantação de projetos eólicos, o qual pode ser superior a três anos. A SFG, relembrando que tal dispositivo normativo foi inserido no arcabouço regulatório como inibidor de possível reserva de mercado, frisou que os prazos observados para os casos em análise, em muitos, se mostravam superior ao disposto da norma do plano de transferência protocolado. Aqui eu cito a questão do, do início da Brookfield, mas eu acho que, senhor diretor, eu vou, eu vou ler o voto na sua íntegra a partir desse momento. Após uma primeira tentativa frustrada de alienação dos empreendimentos para o Grupo Econômico Brookfield, a renova, transcorrido mais de 12 meses desde a lavratura dos termos de intimação, apresentou um novo plano de transferência de controle societário, como alternativa à revogação das usinas que compõem o complexo eólico Alto Sertão 3. A alteração do controle societário envolve a operação de aquisição das ações da sociedade de propósito específico, responsáveis pelas outorgas do referido complexo eólico pela STT. Diga-se de passagem que essa operação estava prevista para ser concluída até janeiro de 19. Todavia, em que pese essa expectativa, no início deste ano, apesar do recebimento da proposta da STT, o Conselho de Administração da Renova não aprovou a alienação do controle. Conforme informações trazidas aos autos na véspera da décima reunião de diretoria da ANEL, realizada em 2 de abril, a CEMIG, GT e Light informaram que a constituição do acordo para a aquisição da participação dos sócios controladores minoritários minoritários da remova, a subsequente o estabelecimento do contrato de venda do Complexo Alto Sertão 3 para a na ocasião protocolar um referido plano de transferência. De modo a permitir uma avaliação mais acurada do plano e da necessidade de definir obrigação de constituição de garantia financeira pelo novo controlador, decidiu-se pela retirada dos processos de pauta, com subsequente envio ao ofício 111 de 2019 com as seguintes orientações, que são os requisitos mínimos Dois pontos são primordiais: apresentação de plano de transferência estruturado com requisitos mínimos, aporte de garantia financeira, compromisso real de assunção, elaboração de dossiê com programação de atividades pelo novo controlador. E aí, eu vou abrir ponto a ponto. Dois pontos são primordiais e devem ser comprovados perante a agência em até 30 dias após o recebimento deste ofício, de modo a permitir que a devida análise e deliberação do assunto, a saber, a apresentação de plano de transferência estruturado com requisitos mínimos, conforme detalhado abaixo, e aporte de garantia financeira, como contrapartida ao referido plano, para atestar interesse e compromisso do investidor. Quanto ao primeiro aspecto, ressalta-se que o plano de transferência de controle societário deverá conter informações comprobatórias de compromisso real de assunção dos empreendimentos por um novo investidor e da elaboração de dossiê com programação de atividade pelo novo controlador, contendo o cronograma firme de início e fim das obras de implantação das usinas, com início de operação comercial das centrais geradoras em prazo razoável. Assim, considerando a documentação apresentada por meio da correspondência sem número de 1 de abril, Período de 19 deve essa empresa avaliar a necessidade de eventuais correções ou complementações do plano de transferência de controle protocolado, de modo a garantir o alinhamento dos requisitos mínimos detalhados anteriormente a fim de comprovar o interesse e compromisso do novo investidor o controlador, deve ser comprovado aporte de garantia financeira como contrapartida ao plano de transferência. Esse instrumento tem como intuito garantir a conclusão da transferência do controle dos empreendimentos do complexo eólico Alto Sertão 3, fase B, nos termos do plano apresentado a ser aprovado pela diretoria. Isso aqui, senhores, foram as condições mínimas que nós colocamos nos ofícios para que os interessados pudessem adequar os seus planos. As partes interessadas atual e pretenso novo controlador, respondem ao um supressitado expediente mediante a correspondência de 24 de maio. Nela estão descritas anexas informações a respeito dos acordos comerciais firmados do dossiê e da garantia financeira. A avaliação do conteúdo do plano de transferência, bem como da garantia financeira correlata, será apresentada mais adiante, porém, inicialmente merece ser contextualizada a dimensão da operação proposta como alternativa à revogação da usina do complexo eólico alto sertão 3, fase B, listada na tabela 1. Na manifestação do ofício 111, as empresas apresentam algumas considerações necessárias, das quais se depreende que há uma vinculação entre o plano de transferência do controle referentes às fase B do Complexo Alto Sertão, 3 com questões de projetos que compõem a fase A, por alegadas sinergias em vários aspectos. Para uma visualização completa dos empreendimentos deste complexo, apresenta-se a figura 1. Desse modo, assume-se que as partes, por livre iniciativa, resolveram acomodar na operação de compra e venda das usinas da fase B objeto dos presentes processos de revogação, fatos e condições que extrapolam esse grupo de usinas. Ainda mais, condicionam que o interesse da manutenção das outorgas dos empreendimentos da fase B se mostra presente apenas se, permaneceram se permanecerem válidos contratos de comercialização de outras usinas, inclusive com afastamento de quais Quer débitos decorrentes de inadimplência. Feita essa contextualização nos termos das condições pretendidas no plano de transferência do controle societário, passa-se a análise do atendimento do plano de transferência aos preceitos do artigo 4 C da Lei 9.074 e 95. Conforme já apontado anteriormente no artigo 4c da Lei 9074, em seu parágrafo 1, estabelece que o plano de transferência de controle deverá demonstrar a viabilidade da troca do controle e o benefício dessa medida para a adequação do serviço prestado. Para a comprovação da viabilidade da troca do controle, entendo ser necessária a demonstração de compromisso real de assunção do novo controlador com prazo factível para a conclusão da operação societária. A SFG e a SCG, na nota técnica 49 de 2019, esclareceram que nos dispositivos do acordo comercial apresentado existe uma diversidade de condições suspensivas por parte do comprador, as quais retiram do contrato o esperado caráter vinculante. As operações de fusões e aquisições normalmente trazem as chamadas condições precedentes. Por esse motivo poderia aqui se alegar que os dispositivos apontados pelas áreas técnicas seriam usuais às operações desse tipo, portanto, em nada retirariam o vínculo esperado pelo novo comprador, mas apenas o resguardaria em suas obrigações assumidas. Ocorre que, como também é de praxe nessas operações de incorporações empresariais, o comprador deve ou no mínimo é recomendável realizar as diligências que julgar necessárias para mapear os riscos da operação e adotar medidas protetivas. Embora essas medidas possam ser diversas, o risco da transação sempre será do comprador. Nesse centro, não se pode afastar as, a situação fática dos casos em análise. Estamos Tratando de empreendimentos de geração com descumprimento de obrigações das outorgas, com sérias dificuldades de serem viabilizados. Por óbvio, existem diversos passivos e, com eles, riscos na operação. Por esse motivo, entendo que as partes avançaram, e muito, na definição de medidas protetivas no contrato apresentado para lastrear o plano de transferência. Dentre as diversas condições suspensivas, o comprador se reserva no direito de desistência da operação em situações tais como. Como veracidade e correção das declarações e garantias prestadas pelas garantidoras das vendedoras, obtenção de consentimento sem qualquer restrição de terceiros mencionados no anexo 3.1.2b para a consumação da compra e venda da fase B, compromisso de as vendedoras capitalizarem os aditamentos para os futuros aumentos de capital das companhias da fase B. Ora, pode-se compreender que tais ações são riscos da operação, mas que devem ser suportados pelo novo entrante. Primeiro, porque foi ele que desenvolveu as diligências. E segundo, porque, caso a agência aprovasse plano de transferência nesses termos, seria sob pena de assumir tais riscos. Além dos aspectos associados à demonstração de acordo vinculante entre as partes, as áreas técnicas realizaram o julgamento das informações apresentadas no dossiê elaborado pelo pretenso novo controlador, podendo-se destacar: arranjo financeiro. Foi informado que havia estrutura de capital e crédito para assegurar o financiamento. No entanto, não foram apresentados documentos específicos que demonstrem os meios para alocação dos recursos necessários, sendo apenas informado as possíveis fontes. Licenciamento. Registrado que os projetos possuem licenças expedidas, todavia, em razão da menção, a mudanças de características, os quais não foram detalhadas, não foi possível aferir com exatidão se os atuais diplomas ambientais serão suficientes. Serviços e equipamentos. Foram apresentadas propostas de fabricantes. Não foi possível identificar se as propostas se referiam aos projetos da fase A, que possuem parte da infraestrutura instalada, ou da fase B, sem qualquer atividade de implantação iniciada. Uso do sistema de transmissão. Os empreendimentos, atualmente, pelo fato de possuírem contratos de uso do sistema de transmissão CUST, ocupam margem de escoamento, impondo limitação de acesso a outros potenciais acessantes. Ademais, as informações obtidas junto ao operador nacional do sistema elétrico indicam inadimplência quanto ao pagamento dos encargos de uso, sendo o plano de transferência silente quanto à quitação desses débitos cronograma. As datas apresentadas indicam mobilização das obras entre abril de 20 e julho de 21, com operação entre janeiro de 22 e abril de 23. Contudo, essas projeções não foram consideradas firmes, tendo em vista que depende de uma sequência de eventos prévios, como a alteração de característica técnica até setembro de 19 e a alteração das licenças ambientais até abril de 20. Adicionalmente, quanto à garantia financeira apresentada pela STT, a nota técnica 4919 esclareceu que a STT apresentou carta de fiança bancária com o Itaú Unibanco, na posição de fiador, a qual foi apresentada ao agente custodiante da agência AB3, em que pese o aporte não ter sido concluído, as condições constantes da carta-fiança puderam ser avaliadas pela SCG. Neste quesito, a área técnica consignou, consignou que os valores garantidos estão em linha com o disposto no ofício 111. Todavia, apesar de a garantia financeira ter o intuito de proporcionar maior robustez ao pleito, caracterizando-se como um fato adicional para afastar desistências unilaterais da transferência, o instrumento apresentado trouxe diversas condicionantes em sentido oposto. Tá. A garantia financeira, assim como o próprio contrato de compra e venda firmado entre as partes, apresenta condições que deveriam ser assumidas pelo pretenso novo controlador, que, se interessado nos direitos das outorgas em comento, deve assumir tanto os deveres e os riscos correspondentes da atividade de geração de energia elétrica. Nesta linha, bem conclui a área técnica conforme segue. Portanto, no item 66 da nota técnica. Portanto, uma vez que a garantia financeira apresentada não demonstra expressamente a robustez do plano de transferência e desloca riscos que deveriam ser assumidos pela AES a outros entes, ela não deve ser aceita como comprovação de interesse e do compromisso do novo investidor controlador, como determinado pelo diretor relator Grifos da área. Pelo exposto, entende-se que não está atendido o quesito da viabilidade da troca de controle, fato já suficiente para afastar o acolhimento do plano de transferência proposto. De toda sorte, a título argumentativo, mesmo se o quesito anterior tivesse sido atendido, o plano em questão não poderia ser acolhido, já que está ausente o benefício da manutenção das autógas em detrimento à revogação, pelas razões expostas a seguir. Potencialmente, pode-se considerar que a entrada de novo grupo controlador benéfica em relação à revogação das outorgas, por certos, a mudança societária traz em potencial recursos para a implantação dos empreendimentos, o que por si só induz à execução do objeto da outorga. Todavia, é necessário demonstrar objetivamente qual o benefício para a prestação do serviço público e, de modo objetivo, não foi apontado o benefício ao consumidor e ao setor ou à administração. Ocorre que se pode apenas Ocorre que não se pode apenas observar as capacidades corporativas isoladamente para atestar o benefício. Importante avaliar como essas capacidades estão estruturadas para equacionar os pontos que levaram à proposta da revogação. Dito de outra forma, o novo controlador. Por mais experiente e exitoso que tenha sido na implantação de outros projetos, precisa apresentar para o caso concreto como irá reverter cada um dos aspectos sensíveis à implantação das usinas, de modo a caracterizar a adequação do serviço. Por esse viés, já vimos que não restaram demonstrados inequivocamente os meios para adequação de determinados aspectos relevantes à implantação dos empreendimentos. Ademais, deve-se avaliar outras questões para o caso em tela. Rememora-se que as partes vincularam a transferência do controle da usina à fase, da fase B a aquisição dos empreendimentos que compõem a fase A do Complexo Alto Sertão III. Além disso, foi apresentada uma condição fundamental para a conclusão da operação, qual seja o não acatamento por essa diretoria da recomendação lançada na nota técnica 196 de 2018 da SRM, que sugeriu a revogação do SER das dos projetos do leilão de energia de reserva de 2013 e aplicação das sanções editalícias e contratuais previstas no CER. Aqui, senhores, cabe só um destaque. No plano consignado, é, condiciona que, uma vez aprovado, nós também estaríamos por julgar de forma antecipada algo que não está nem instruído para esse colegiado, que é a fase A, a, fase a que possui contrato de energia de reserva. Como tal condição em minha avaliação, as partes apontam para duas estratégias. Para a atual controlador está presente a pretensa a pretensa isenção de penalidades decorrentes de inadimplência face às obrigações comerciais assumidas. No tocante à pretendida futura controladora, a assunção de ativos de geração sem passivos comerciais, porém com condições de preços bastante vantajosas em razão dos preços ofertados nos certames atuais. E aqui, senhores da SFG, junto com a SCG, fizeram uma avaliação desses contratos de energia de reserva. Esses contratos de energia de reserva do Bloco A eles, a preço atualizado, estão na casa de R$ 170. Reais. Atualmente, os últimos leilões, nós tivemos energia a R$ 90. Reais. Então, a nota técnica já mostra que se um dos requisitos para a transferência, que seria o benefício para o consumidor, ele já não é mais existente. Em que pese ter tido uma janela de oportunidade para a renova e ela não ter conseguido implantar, mas hoje, tecnologias e modelos construtivos mais eficientes e a competitividade dos nossos leilões nos nos levam para uma energia muito mais barata, o que vai de um contrassenso com o que seria o benefício para o consumidor. Com tal condição, em minha avaliação, as partes apontam para, perdão, essa condição ao meu juízo não pode ser acolhida, primeiro pelo fato de não ser possível isentar penalidades em rito sumário. Dito de outra forma, a aprovação de plano de transferência, ainda mais de projetos diversos, não pode ser fundamentado para afastar Quase que de forma cautelatória, eventuais penalidades decorrentes de alha extraordinária dos agentes. Em que pese a mencionada instrução administrativa iniciada pela SRM ser de minha relatoria, ainda não está conclusa para a deliberação e não entendo isso como impeditivo para o julgamento dos processos, hora e análise. A manutenção dos contratos de comercialização da fase A para a aquisição da fase B foi condicionante livremente estabelecida pelas partes, não sendo imposição da agência. Além disso, mesmo que sejam mantidos os contratos, a apuração de eventuais penalidades editalícias deve correr em rito próprio, pautado pela ampla defesa e contraditório, buscando avaliar a existência de excludentes de responsabilidades, única possibilidade para afastar as referidas penas. Poderia-se alegar que as decisões administrativas isoladas, nos termos da transação propostas, poderiam impor incertezas à operação. Certamente, essas incertezas podem até existir. Mas os ritos administrativos precisam ser seguidos e, novamente, pontuo, os riscos mapeados pelos agentes devem ser suportados por eles. Nesse cenário, o acolhimento de plano de transferência nas condições apresentadas indicariam a assunção pela agência de riscos que não são inerentes ao agente de gera... ao agente de... são inerentes ao agente de geração, seja ele o atual otorgado que espontaneamente resumiu, resolveu assumir quando pleiteou e recebeu as outorgas, ou os futuros, os quais também têm livre iniciativa, os quais também de livre iniciativa resolveram assumir direitos, mas também deve se responsabilizar pelos deveres e eventuais passivos existentes. Não cabe à agência assumir quaisquer condições que extrapolem suas competências, muito menos afastar procedimentos e ritos, ou até mesmo isentar penas devidas por descumprimento de dispositivos contratuais, para propiciar ambiente de mitigação de riscos que decorrem de opções comerciais estabelecidas entre terceiros. Ainda poderiam ser aventados potenciais benefícios sistêmicos decorrentes da retomada da construção dos empreendimentos, a qual seria possível pela assunção entrada de um novo controlador. De toda sorte, eles precisariam ser ponderados de modo a se verificar a nível, o nível de vantajosidade para o mercado como um todo, não apenas para aquele que irá assumir os projetos. No tocante à fase B, já vimos não ter sido comprovada, de forma inequívoca, a adequação do serviço outorgado. Para ampliarmos essa análise para a fase A, pode-se considerar as ponderações apresentadas pela nota técnica 49 de 2009 neste documento exposto. Aqui me permita citar. Diferente dos leilões de energia nova, A-3 ou A-5, ou existente A-1 ou Ajuste, em que a necessidade de contratação advém das declarações das distribuidoras, o volume a ser contratado nos leilões de energia de reserva é calculado pela EPE, de forma a recompor adequabilidade de suprimento físico. Compatível com o critério de suprimento do sistema. Outros aspectos importantes a ser pontuado é que, desde 2016, não ocorrem leilões para a contratação de energia de reserva. Segundo a EPE, a necessidade técnica de contratação de energia de reserva foi afetada pela perspectiva de baixo crescimento econômico atrelada à subcontratação de energia. Assim, os valores de venda da energia das usinas afaseado, Complexo Alto Sertão 3, atualizados pela variação do IPCA, conforme contratos de energia de reserva, estão descritos na tabela 2. E aqui eu cito para os senhores uma média de aproximadamente alguns de 140, outros de 170. Assim, os, é, contudo, o valor médio dos últimos leilões realizados em 18. Para expansão do setor no que se refere à fonte eólica, foi de R$ 90,45 megawatt-hora, representando redução de 41%. Quando comparado ao valor médio atualizado da venda de energia das usinas da fase A. Assim, por conta de todas as razões expostas, entendo que o plano de transferência de controle societário apresentado não atende aos preceitos estabelecidos no artigo 4C da Lei 9074 de 95, com redação dada pela 13.360 de 2006. Dessa maneira, diante do descumprimento das obrigações das outorgas da avaliação de inviabilidade na implantação das centrais eólicas do Complexo Eólico Alto Sertão 3, Fase B, descido pela revogação das autorizações das eólicas, Coxilha Alta, Conquista, Butuquara, mancambi, Macambira, Tamboril, Carancudo, Carrancudo, Iperamarelo, Cabeça de Frade, canj, Canjão, Jequitibá, Tingui, Anísio Teixeira, Lençóis, Caliandra, Ico, Alcaçuz, Putumaju, Cansanção, Imburana de, camba, de Cabão. Em Biro Sul, otorgadas nos termos dos descritos na tabela 1, diante do exposto, e a partir de tal análise do que constas no processo 48.52.40 de 2015-63, 48.500, 15.17, 2015, 4.48.500.14, 15, 9.6 de 15.19, 48.5.19, 06, 2015, 21 e 48.500.15.16, 2015, 51.

Do conhecido plano de transferência do controle societário apresentado para, no mérito, negar-lhe provimento, tendo em vista não estarem atendidos os requisitos estabelecidos no parágrafo 1 do artigo 4c da Lei 9074 de 1995, com redação dada pela Lei 13.360 de 2016 e emitir as resoluções. Auto emitir resoluções autorizativas, minutas anexas que revogam as resoluções autorizativas referentes a centrais geradoras eólicas: cochilha Alta, Conquista, Butucara, Macambira, Tamboril, Carrancudo, Iper Amarelo, Cabeça de Frade, Canjão, Jequitibá, Tingui, Anísio Teixeira, Lençóis, Caliandra, Icó, Alcaçuz, Putumanjú, Cansanção, Iburana de, de Cabão e Embirussu. E determinar a superintendência de fiscalização do serviço da geração, a abertura de procedimento administrativo em relação à empresa Renova Energia para instrução de penalidade de suspensão temporária de participação em licitação para obtenção de novas concessões, permissões ou autorizações, bem como do impedimento de contratar com o ANEL e de receber autorização para os serviços e instalações de energia elétrica nos termos do previsto no inciso 5 do artigo 2 da resolução normativa 63 de 12. De maio de 2004, determinar a superintendência de concessão e autorização de geração SEG, caso necessária a adoção dos procedimentos para a devolução da garantia financeira constituída pela STT. Senhores diretores, é o voto. Em discussão. Bom, como consta do voto do relator, né, temos que ter bastante atenção em relação às competências da agência né, e ter esse cuidado, como nas palavras do diretor Efraim. Não afastar os nossos ritos e os procedimentos apenas com o intuito de minimizar né, eventuais riscos entre terceiros, né, especialmente quando a vantajosidade para o consumidor não está clara. Então, a gente está falando de um processo complexo, com nuances, e aqui eu preciso, de fato, ressaltar a habilidade do colega Efraim nessa relatoria, que não é um processo simples. Parabéns. Bom, também queria fazer breves comentários. O voto do diretor está bem completo, estressou todos os pontos que costumamos analisar quando temos plano de transferência de controle. Eu queria destacar os esforços, tanto do relator como das superintendências, na tentativa de viabilizar a solução. Quando da, pautamos a primeira vez, foi pautado pelo relator a primeira vez o item, o relator teve a sensibilidade de aprofundar um pouco mais na proposta de transferência de controle na análise, mas de fato, como bem demonstrado, não ficou clara a vantajosidade, como também destacado pela diretora Elisa, não ficou clara a vantajosidade do plano de transferência de controle. E também a questão de de condicionar a outro a outro contrato, a outro ato de outorga, não é o não é o nosso modelo. Nós tratamos os, os atos de forma individualizada. Por isso gostaria de já demonstrar meu meu apoio ao é voto apresentado pelo diretor relator. Também faço coro às colocações da diretora Elisa e do, do diretor Rodrigo Limpe. Parabenizo o, o relator pela instrução. Esse é um processo, como muito bem definido, de posso classificar de complexo, cheio de detalhes e nuances. E eu quero reforçar aqui, senhores, é o, o rito da, da anel, ou seja, tem-se sensibilidade, abriu-se espaço para a discussão. E aqui, doutor Efraim, parabenizá-lo quando dá esse processo veio pela primeira vez ao plenário, quando foi colocado pelo o empreendedor, que foi ressaltado hoje pelo representante da ES, o interesse no projeto, e que a relatoria, então, é sensível às questões, retirou o processo de pauta e permitiu um diálogo adicional. Acontece aqui que as garantias apresentadas, de acordo com a análise do relator e até. Porque se calcou em parecer das unidades organizacionais, demonstram que elas não, não têm eficácia. São condicionadas ao êxito de uma outra fase, da, da fase A, o que não traz um, um valor sólido de, de, de garantias. Eu não posso condicionar essa garantia ao êxito da, da fase A, que a gente já sabe que está com um processo aqui e que assim, vai ser de difícil êxito. Então, já parte de um pressuposto que a garantia não é uma garantia ou seja a primeira condicionante ela não se verifica e, e o segundo ponto uma análise muito bem feita e que é importante que se diga que cada caso tem sua análise mas a vantajosidade para o consumidor é um dos pontos é, em principais a vantajosidade para o consumidor e, e esse leilão demonstra que foi um preço caro e a agência honra contrato entretanto para ver transferências e outro, outros processos adicionais, eu acho que é prudente, e aí eu parabenizo pela sensibilidade que teve de trazer essa reflexão para o colegiado, e aqui está muito bem caracterizado também que o contrato não é vantajoso para o consumidor, tendo em vista que os leilões que ocorreram em outro momento, o, o energia de reserva saiu num valor muito mais baixo. Então, considerando todo é, esse enredo, acho que o voto de novo parabenizá-lo, ele está muito didático, passando pelos pontos técnicos e regulatórios cruciais e traz todo o conforto para que seja deliberado. Então em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria Daniel por unanimidade decidiu conhecer do plano de transferência de controle societário apresentado pela a STAT para, no mérito, negar o provimento, tendo em vista não estar entendidos os requisitos estabelecidos no parágrafo 1 do artigo 4C da Lei 90.74.95, redação dada pela Lei 13.360 de 2016. Decidiu também emitir resoluções autorizativas que revogam as resoluções referentes às centrais geradoras eólicas citadas no dispositivo de voto relator. E aqui, doutor Efraim, me permita uma sugestão do item C isso é ato decorrente, tendo em vista que as outorgas estão sendo revogadas, então tem que se instaurar o processo administrativo conduzido pela fiscalização em relação à empresa renova para avaliar a questão de suspensão de penalidade. É, é assim, o quem vai decidir pela, pela suspensão é a instrução do processo. Então, do jeito que o texto tá aqui já está falando, o processo para suspender a... a a licitação, então, é, acho que vou me permitir aqui é, enunciar um texto. Ó. Determinar a SFG a abertura de procedimento administrativo em relação à empresa renova para instrução de penalidade, não, tendente à aplicação de penalidade, não ficaria isso, ó. em relação à empresa renova tendente à aplicação de penalidade suspensão temporária de participação em licitações para obtenção de novas concessões, permissões e autorizações, Bem, como de impedimento de contratar com o ANEL e de receber autorização para o serviço de instalação de energia elétrica nos termos previstos na 63. Então, ou seja, é, é, é a análise desse processo que vai culminar com a aplicação dessa penalidade. Como a gente não tem como. Para, para tendente ou para análise da penalidade? Não, tendente. Entendente. Tendente a penalidade. Assim, o processo é para isso, mas é o processo que vai determinar a suspensão e não nesse voto. Né? E determinar a SCG. Caso necessário, dação dos procedimentos para devolução das garantias constituídas pela AES, que próprias garantias estão cheias de condicionantes. Próximo processo. Item 10 da pauta. Processo 48.500.0012.25.2017, traço 25. Assunto: requerimento administrativo interposto pela empresa de energia Cachoeira Caldeirão SA. EECC, com vistas à autorização para implantação de serviço auxiliar de Sistema Especial de Proteção, CEP, com ressarcimento dos custos correspondentes na usina hidrelétrica UHE Cachoeira Caldeirão. Diretora-relatora, Elisa Basso Silva, informa que há um pedido de sustentação oral. A UHE Cachoeira Caldeirão está localizada no Rio Araguari, município de Ferreira Gomes, Estado do Amapá. O direito de sua exploração. Foi licitado no 15o Leilão de Energia Nova a-5, realizado em dezembro de 2012. O respectivo contrato de concessão foi celebrado em maio de 2013 e a operação comercial da usina foi iniciada em maio e agosto de 2016, com a integração escalonada de suas três unidades geradoras ao Sistema Interligado Nacional. Em 18 de novembro de 2016, a empresa de energia Cachoeira Caldeirão, S.A., daqui em diante denominada Requerente, solicitou autorização para implantar o Sistema Especial de Proteção, CEP, com vistas à prestação de serviço ancilar pela UHE Cachoeira Caldeirão, com ressarcimento integral dos custos correspondentes. Em 10 de março de 2017, a Superintendência de Regulação dos Serviços de Geração, SRG, Expôs sua avaliação do pleito por meio da nota técnica 23 de 2017. Ao longo dos anos de 2017 e 2018, a avaliação do pleito foi continuada por meio de reuniões presenciais, manifestação do operador nacional do sistema, requisição pela requerente de sobrestamento de análise e de adição de valores ao pleito original. Participação das Superintendências de Concessões, Permissões e Autorizações de Transmissão e Distribuição, SCT, e concessionárias de transmissão responsáveis por instalações impactadas pela futura instalação do CEP. Em 13 de dezembro de 2018, a SRG apresentou segunda avaliação por meio da nota técnica número 144 de 2018. Em 14 de janeiro de 2019, o processo foi distribuído para minha relatoria. Em 30 de janeiro de 2019, durante reunião com minha assessoria, a requerente apresentou simulação do ressarcimento pleiteado, considerando a aplicação dos novos valores do Banco de Preço de Referência da ANEL, relativo a equipamentos de transmissão de energia elétrica. Naquela data, o referido Banco de Preços estava em discussão no âmbito da audiência pública 031 de 2018. Em 19 de fevereiro de 2019, a diretoria da ANEL decidiu homologar novos valores para o banco de preços, o que foi colocado na resolução homologatória número 2514 de 2019. Em 6 de maio de 2019, a pedido dessa relatoria, SRG e SCT apresentaram conjuntamente nova avaliação, adotando o novo banco de preços de referência da ANEL como insumo para valoração de ressarcimento em questão. É o relatório. Para a sustentação oral, o representante da empresa, o donato da Silva Filho, diretor. Muito bom dia a todos, muito bom dia, diretoria. É, esse caso do sistema especial de proteção da Cachoeira Caldeirão é um caso, de certa forma, emblemático, eu gostaria de mostrar para os senhores e para a diretora o motivo, né? Aqui a gente tem a, a UAG Cachoeira Caldeirão, ela teve um investimento de 1,2 é, bilhão de reais, uma capacidade de 219 megawatts, e é, a construção ela foi iniciada em agosto de 2013, e, e nós temos ali o início da operação comercial da unidade geradora 1, 2 e 3, em maio, junho e agosto de 2016, e os CCARs, como, como estavam previstos nos leilões, tiveram início em janeiro de 2017. Então foi, foi uma obra. É, realizada, como a gente pode ver ali, e concluída antes do prazo. Ou seja, a UHA Cachoeira Caldeirão cumpriu integralmente é, todas as suas obrigações, concluiu a obra, entrou antes do prazo e, antes de entrar em operação, ela teve, nos estudos de integração com o Operador Nacional do Sistema Elétrico, a solicitação de, se instalar, que, de que fosse instalado um sistema especial de, de proteção. Né? Por que, que foi necessário esse sistema especial de proteção? Nesse nesse esquema aqui o a gente tem aqui embaixo Cachoeira Caldeirão. Cachoeira Caldeirão. Ela se conecta ali na subestação de Ferreira Gomes. Existe ali uma linha de cerca de 100 km até Macapá. Essa linha de Macapá até Laranjal do Jari. Ela ela ali em Laranjal, ela tem outra usina por coincidência também, de uma parceria da EDP é Santo Antônio do Jari. E estava previsto, estava previsto existir um terceiro circuito entre Laranjal e Jurupari. Com esse terceiro circuito, que já havia inclusive sido leiloado, né, não haveria necessidade nenhuma de um sistema especial de proteção. O que ocorre é que sem o terceiro circuito e sem o terceiro banco de autotransformadores, que também havia sido licitado, mas o concessionário ali desistiu da obra, a obra inclusive foi é, perdeu a concessão, né, é, com as três usinas produzindo energia. Se tem alguma falha em uma das, das linhas, das duas só que ficaram, era para ter três, se tivesse as três não teria problema, mas se tiver uma falha em uma das linhas, acaba podendo comprometer as instalações, porque é muita potência para, o, para uma linha só. Então, o sistema, ele é, o sistema especial de proteção, ele faz essa coordenação entre Cachoeira Caldeirão, Ferreira Gomes, Santo Antônio de Jari e as subestações da rede básica, de tal forma que se tiver as três usinas gerando e ocorrer... É, alguma disponibilidade em uma daquelas duas linhas as usinas são coordenadamente e praticamente instantaneamente desligadas e as proteções e as instalações são são protegidas né? então o sistema especial de proteção ele só existiu porque ao contrário do que fez a cachoeira Caldeirão outros agentes assumiram compromissos com o sistema e não cumpriram então para Conseguir compensar né, essa falta de sistemas que deveriam existir, foi solicitada a Cachoeira Caldeirão, que era a última entrante à instalação do Sistema Especial de Proteção. No esquema aqui, ele fica simples: a hora que a gente olha no mapa, a gente está falando Cachoeira Caldeirão ali em cima se conectando em Ferreira Gomes, não dá 13, 14 quilômetros, Ferreira Gomes até Macapá, 100 quilômetros, depois Macapá até Laranjal, Laranjal até Jurupari. Em todos esses pontos da rede básica foram instalados equipamentos para permitir essa coordenação que é o sistema especial de proteção. Normalmente, quando se fala de sistema de proteção, é um cartão, é um painel que se instala numa subestação. Neste caso, por conta da complexidade que existia ali, foram necessárias realizar é, intervenções, né? Em, em Laranjal, em todas as subestações que eu mostrei no mapa, ou seja, em todas as subestações que estão aqui listadas. Isso traz uma complexidade de execução, instalação de fibra ótica, instalação de infraestrutura, e como a gente pode ver por ali, a ausência de infraestrutura dificulta mais ainda a instalação. Praticamente foi tudo feito a barco, né? <coughs> Para conseguir fazer a instalação, porque como cada, um dessa, cada uma dessas instalações pertence a um fabricante diferente foi necessário fazer uma contratação aqui de todos os fabricantes, cada um instalando seus equipamentos nas suas respectivas subestações, e depois o esforço de fazer esses equipamentos conversarem e colocar a, o CEP em condição de ser operado. Né? Então, a gente tem aqui obras na subestação de Cachoeira Caldeirão, a gente tem aqui obras na subestação de Macapá, inclusive um dos aditamentos que teve no pleito foi por conta dessas obras, temos que fazer cabine física, porque a transmissora disse que não existia mais espaço para fazer uma ampliação, para fazer a instalação do sistema na no, nos postos ali de apoio da própria subestação, né? Aqui de novo, subestação Macapá, subestação Laranjal do Jari, que também é da rede básica, que também foi feita instalação física, né? E a subestação é Jurupari. Aqui a parte eletrônica da subestação é Jurupari. Então é uma obra complexa e essa obra, né, colocando todos os cursos o pleito original de cerca de R$ milhões e mil reais esse adicional que foi pedido por conta das necessidades de construção física porque a, nas nas instalações da subestação existente da transmissora não havia espaço para instalar os equipamentos gerou um gasto total de seis milhões e trezentos e o pleito da, da, da h Cachoeira Caldeirão é o ressarcimento do valor que foi investido se a gente não quer é, fazer nenhum <laughs> Não quer ganhar nenhum dinheiro, não nada adicional por conta de ter feito a instalação e também entende que não seja justo ter prejuízo por ter atendido a uma necessidade sistêmica. Então, aqui o que a Cachoeira Caldeirão pleiteia é a neutralidade em relação à instalação do CEP. A gente não quer oferir ganho, mas também não quer ter prejuízo por ter atendido a uma restrição sistêmica. E o segundo ponto, só a ser observado, é que se houver alguma perda. Seria um sinal regulatório distorcido e equivocado. Porque aquele agente que foi, cumpriu suas obrigações, fez a usina, antecipou o prazo e entregou energia para o sistema, estaria tendo um prejuízo, porque teve que fazer uma instalação para compensar uh, um, um, um desequilíbrio sistêmico ocasionado por um agente que foi lá e se comprometeu a fazer a obra de transmissão e não fez. Então, o que a gente quer é a neutralidade e um sinal regulatório consistente. Muito obrigado pela atenção e pela oportunidade. Obrigado, donato, pela sustentação. Procuradoria. A Procuradoria não foi formalmente consultada em relação a esse, a esse caso, mas eu destaco aqui que a prestação de serviços ancilares, ele está disciplinada art... na resolução 697 de 2015. E é uma análise estritamente técnica, então não vejo também uma questão jurídica ser dirimida aqui. Sendo assim, a Procuradoria opina pela presunção de legitimidade do ato que vier a ser praticado pela diretoria. Obrigada, Donato, pela apresentação. Bom, esse processo apresenta análise do requerimento da Empresa de Energia Cachoeira Caldeirão de autorização para implantação de equipamentos e sistemas com vista à prestação do serviço ancilar, denominado Sistema Especial de Proteção CEP, na usina hidrelétrica Cachoeira Caldeirão, com ressarcimento integral dos custos correspondentes apresentados no valor de R$ 6.280.000. R$ 477,17. Após avaliar o pedido, considerando as disposições legais, normativas e contratuais e as análises realizadas pela SRG e SCT, entendo que o requerimento deve ser parcialmente provido pelas razões que passo a explicar. A Lei 10.848 de 2004 previu que a comercialização de energia elétrica entre concessionários de serviços e instalação de energia elétrica, bem como destes com os consumidores do SIM, deverá dispor de tratamento para os serviços ancilares de energia elétrica e para restrições de transmissão. A normatização de tal previsão legal é dada pela resolução normativa 697 de 2015. Tal documento Define que o serviço ancilar de CEP com esquemas de controle de emergência e esquemas de controle de segurança que realizam ações automáticas para preservar a integridade do SIM ou dos seus equipamentos, a partir da detecção de condição de risco para o sistema elétrico. Já a previsão de ressarcimento pela implantação de equipamentos para prestação de serviços ancilares e os requisitos para tal solicitação constam do artigo 15 da mesma resolução tal dispositivo estabelece que a ANEL poderá autorizar, mediante solicitação do agente de geração, a implantação de reforço ou de equipamento para prestação de serviços ancilares, com ressarcimento dos custos incorridos. Ademais, a aprovação é condicionada à existência de estudo do ONS que demonstre a necessidade e a viabilidade técnica da prestação do serviço e a apresentação do respectivo orçamento detalhado. A necessidade e viabilidade técnica da implantação do CEP da UHE Cachoeira-Caldeirão foi demonstrada e decorre da leitura conjunta do contrato de concessão, parecer de acesso, análise pré-operacional e demais estudos e instruções técnicas emitidas pelo ONS no contexto de, da integração da usina ao SIM. Segundo tais estudos, em razão das, da configuração dos sistemas na região, conforme a figura 1, o CEP deverá atuar cortando automaticamente geração em situações de contingência. O propósito é evitar sobrecargas de transformadores e desligamento automático de subestações na rede básica com repercussões desfavoráveis no SIM. O escopo do CEP contempla o monitoramento de três subestações subestação Macapá, Laranjal e Jurupari. O sistema atuará, interrompendo geração, nas usinas hidrelétricas Cachoeira Caldeirão e Ferreira Gomes e, em caso de perda simples, nas linhas de transmissão que interligam as subestações citadas. A requerente apresentou o orçamento detalhado dos custos previstos para a implantação do CEP em novembro de 2016 e o complementou em setembro de 2017. Assim, estão cumpridos os pré-requisitos estabelecidos para a autorização de ressarcimento de implantação do CEP da usina, em conformidade com o disposto no artigo 15 da Resolução Normativa 697 de 2015. Por consequência, cabe avaliar os custos apresentados para cálculo prévio desse valor, que poderá ser ressarcido. Os custos apresentados referem-se a equipamentos e serviços. Os equipamentos. Envolvem relés de proteção, painéis elétricos, bancos de baterias, retificadores carregadores, cabos de força e controle, aparelhos para condicionamento de ar, para iluminação e para combate a incêndio, materiais e acessórios, dentre outros. Já os serviços envolvem execução de projeto, montagem dos equipamentos, supervisão dos serviços, comissionamento do sistema, engenharia do proprietário treinamento de equipe, dentre outros. Partindo de informações apresentadas pela requerente no pleito original, a SRG considerou o valor dos equipamentos e materiais e aplicou os percentuais definidos no então vigente banco de preços para a composição dos custos, dos custos de serviços, custos eventuais e custos indiretos. Essa avaliação resultou na indicação de ressarcimento de R$ 3.149.575,43. Quanto ao pleito complementar, baseando-se também no banco de preços vigente à época, a SCT e a SRG estimaram ressarcimento em R$ 586.371,95. Assim, a avaliação dos pleitos principal e complementar com base no antigo banco de preços resultou na indicação de ressarcimento de R$ 3.735.927,38. Após refazerem os cálculos utilizando a atualização do banco de preços de referência da ANEL, nos termos da resolução homologatória 2.514 de 2019, a SRG e a SCT concluíram que o valor total de ressarcimento do CEP na UHE Cachoeira Caldeirão deve ser de R$ reais e oito centavos. A aplicação do banco de preços importa em consideração de valores definidos para os equipamentos e em multiplicação desse resultado por fatores determinados para a valoração dos serviços e demais custos agrupados nos itens denominados engenharia, implantação do canteiro de obra, montagem, comissionamento e administração local e dos custos eventuais, indiretos e socioambientais. A diferença observada entre os cálculos que resultaram da aplicação do banco de preço antigo e atualizado, conforme a tabela 1, é condizente com o fato de que a nova versão desse referencial regulatório. Trouxe significativa maior valoração para os serviços em comparação com sua versão anterior. Assim, o resultado também se aproximou aos custos informados pela requerente e de forma coerente com seu apontamento de que os valores inicialmente calculados para os serviços, especialmente para os de engenharia e comissionamento, estavam subestimados. O detalhamento dos cálculos realizados pela SRG e SCT estão expostos nos seguintes documentos: Nota Técnica 023 de 2017, Memorando 118 de 2018, Nota Técnica 144 de 2018 e Memorando 33 de 2019. A diferença entre o valor pleiteado pela requerente e o valor calculado pela SRG e SCT decorre essencialmente da metodologia aplicada para, para a valoração do ressarcimento. Enquanto a requerente sustenta que a autorização deve se pautar pelo valor apresentado como custo efetivamente incorrido, ou a incorrer conforme propostas comerciais e contratos apresentados, a SRG considerou os valores apresentados pela requerente e aplicação de referência regulatória, qual seja o banco de preços de referência ANEL, para equipamentos e serviços de transmissão de energia elétrica. A resolução normativa número 697/2015 indica expressamente em seu artigo 15, parágrafo 2 que, no caso de implantação de reforço, o valor a ser ressarcido poderá ser calculado considerando o banco de preços de referência da ANEL utilizado nos processos de autorização, licitação para outorga de concessão e revisão tarifária das concessionárias de transmissão de energia elétrica. Contudo, a requerente classifica tal metodologia como equivocada, por entender que a aplicação do banco de preços deve se limitar aos processos de autorização, licitação para outorga de concessão e revisão tarifária das concessionárias de transmissão de energia elétrica e destina-se à valoração de novas instalações. A aplicação do banco de preços não se coaduna com as especificidades do CEP em questão. Em razão de seu alegado grau de complexidade e responsabilidade, os custos apresentados são factíveis e absolutamente incontroversos. A empresa busca o equilíbrio entre os deveres e, a obriga e as e a obrigações impostas à Cachoeira Caldeirão, por fator que foge completamente à sua gestão e ao seu âmbito de atuação, em referência à obrigação de impl implantação do CEP indicada pelo ONS. O resultado implica em desarrazoada e desproporcional, posto que é devido reconhecer os custos incorridos pela companhia na sua íntegra, para que nenhum prejuízo possa ser suportado pela Cachoeira Caldeirão. Fazendo um destaque relevante ao comportamento diligente e colaborativo da requerente durante a instrução do pleito, argumento no sentido de acompanhar a recomendação da SRG. O Banco de Preços da ANEL é referência regulatória adequada para a valoração do CEP em análise, posto que seus equipamentos e sistemas são típicos de esquemas de proteção, controle e supervisão integrantes dos sistemas de transmissão e de subestações. Nesse sentido, a concessão para exploração da UHE Cachoeira-Caldeirão, além dos equipamentos e sistemas de geração, Engloba também as instalações de transmissão caracterizadas como de interesse restrito da usina. Tal informação consta da cláusula primeira do contrato de concessão da usina. Ademais, o banco de preços é parâmetro utilizado pela ANEL para cálculo da receita anual permitida, não só das novas instalações, mas também para reforços nas instalações de transmissão existentes. Sobre a alegada complexidade e responsabilidade, entendo que tais atributos não invalidam a utilização do banco de preços e acolho a avaliação da SRG de que as especificidades do CEP para o HE Cachoeira-Caldeirão não devem configurar excepcionalidade que justifique a não adoção de referência regulatória para valoração de ressarcimento. Sobre a avaliação de que os custos apresentados são factíveis e incontroversos, Entendo que a liberdade garantida requerente pelo contrato de concessão para a direção de seus negócios, incluindo medidas necessárias para contratações e investimentos, pessoal, material e tecnologia, e a assimetria de informação inexorável em avaliações desse tipo impõe ao regulador a necessidade de adoção de parâmetros regulatórios de preço. Isso porque. A designação da implantação do CEP foi feita diretamente à requerente, de modo que não pode ser adotado qualquer mecanismo de competição que garantisse o menor custo possível aos pagantes do serviço. Sobre o argumento da imposição da obrigação e da incapacidade de gestão da requerente, destaco que a possibilidade de implantação do CEP está prevista em dispositivos do contrato de concessão e dos procedimentos de rede. A cláusula terceira do contrato de concessão estabelece que a OHE será operada na modalidade integrada, submetendo-se às instruções do despacho do Operador Nacional do Sistema Elétrico e observando os procedimentos de redes aprovadas, aprovados pela ANEL. Por sua vez, os procedimentos de rede, módulo 21, estabelecem que, para a integração de uma nova instalação na rede de operação, Faz-se necessária uma fase de planejamento elétrico pré-operacional que conta com a participação ativa da empresa geradora. Nessa etapa, analisam-se os vários aspectos da segurança operacional elétrica, considerando os efeitos da nova instalação sobre o desempenho elétrico do SIM. Como resultado, é produzido o relatório de estudo pré-operacional que apresenta dentre outros elementos Definição dos novos sistemas especiais de proteção ou reajuste dos CEPs existentes. Nesse contexto, os procedimentos de rede estabelecem que é responsabilidade dos agentes de operação implantarem as providências recomendadas nos relatórios relativos aos estudos pré-operacionais de integração das, de instalações da rede de operação, assim estando certo que a obrigação de implantação de SEP era a possibilidade prevista e que sua definição conta com a participação da empresa, não há como acolher a argumentação de que sua efetivação foge à gestão da empresa e ao seu âmbito de atuação. Sobre a avaliação de desrazoabilidade e desproporcionalidade, fundamentada na premissa de que nenhum prejuízo pode ser suportado pela Cachoeira Caldeirão, avalio que esse argumento deve ser avaliado Considerando também o ponto de vista dos consumidores de energia elétrica, responsáveis por arcarem pelo pagamento do ressarcimento via encargos setoriais incorporados em suas tarifas. Assim, nesse caso, a adoção de referência regulatória de preço pelo regulador é a melhor medida existente para garantir equilíbrio entre os interesses do gerador e dos consumidores, considerando que, a, a implantação do CEP era a possibilidade prevista no arcabouço normativo e contratual e que foi concretizada na definição do parecer de acesso e dos estudos pré-operacionais, a requerente tem, tem garantida liberdade na contratação dos equipamentos e serviços, não existiu mecanismo de competição que garantisse o menor custo para a implantação do CEP, há a previsão normativa de recebimento de ressarcimento, e os consumidores de energia elétrica responsáveis pelo pagamento do ressarcimento via encargo na tarifa, esse sim não tem qualquer gestão sobre as escolhas realizadas na implantação do CEP. Diante do exposto, após avaliar o pedido, considerando as disposições legais e regulamentares e as análises realizadas pela SRG e SCT, entendo que o requerimento deve ser parcialmente provido. De modo a aprovar a implantação do CEP, com valor inicial para ressarcimento estipulado em R$ 5.528.689,08. O valor do ressarcimento hora em discussão é uma referência inicial que considera custos previstos pela requerente a partir das diretrizes dadas nos estudos pré-operacionais propostas comerciais e contratos negociados para execução de projetos, fornecimento de equipamentos e serviços, montagem e comissionamento das instalações. O valor final do ressarcimento deverá ser definido posteriormente ao início de operação acep do CEP e a verificação da comprovação de que os serviços contratados e equipamentos adquiridos referem-se exclusivamente à implantação desse sistema na UHE Cachoeira Caldeirão, atestado por auditoria realizada por empresa independente. O valor final será divulgado por meio de despacho dos titulares da SRG e da SFF. De acordo com a regra vigente, o ressarcimento deverá ser custeado pelos consumidores de energia elétrica do SIM por meio de encargos de serviço de sistema e o valor final autorizado deverá. Ser, ter reajustamento pelo índice de preços ao consumidor amplo, desde a data do efetivo dispêndio até o mês anterior ao ressarcimento. O pagamento deverá ser realizado em parcela única após a entrada em, em operação do CEP, tendo como referência o valor final autorizado pela ANEL. Diante do exposto e considerando que consta do processo número 2017 voto pela emissão de resolução autorizativa, na forma de minuta anexa, para autorizar a empresa de energia Cachoeira Caldeirão a implantar os recursos necessários para dotar a usina hidrelétrica Cachoeira Caldeirão de capacidade para prestar o serviço ancilar. De Sistema Especial de Proteção e autorizar o ressarcimento financeiro à empresa de energia Cachoeira Caldeirão dos custos incorridos pela implantação dos recursos necessários para adotar a OHE Cachoeira Caldeirão de capacidade para prestar o serviço ancelar de CEP no valor de 5 mil reais e oito centavos. Referidos a março de 2017, em parcela única, devendo ser paga após a entrada em operação comercial do respectivo serviço ancilar. É o voto. Em discussão? Bom, eu acho que esse processo, muito bem instruído pela diretora Elisa, e tem duas questões de mérito que merecem ser ressaltadas. Primeiro, se a, a estrutura que foi implantada pela UHA Cachoeira Caldeirão, para atender às exigências da, do ANS, portanto, atender o, o Sistema Especial de Proteção CEP, ele deve ser valorado ou não pelo banco de preço. Isso foi muito bem fundamentado no parágrafo 29 do voto, onde está lá a justificativa e, de fato, a melhor referência que temos e é o melhor instrumento regulatório que temos para valorar esses ativos. E a segunda questão é se que banco de preços utilizar para valorar o CEP. E a, a diretora conduz bem em dizer que é o, é o banco de preços que temos aprovado e que é referência agora na norma. Então, a gente está suprido esses dois elementos, muito bem fundamentado o voto. E, assim, acho que os principais pontos estão, estão abordados é, na, na, no voto elaborado pela diretora Elisa. Então, em votação. Acompanhe, relatora. Também voto com a relatora. Também voto com a relatora e proclamo que a diretoria do ANEL, por unanimidade, decidiu autorizar a empresa de energia Cachoeira Caldeirão a implantar os recursos necessários para dotar a usina de Cachoeira Caldeirão de capacidade para prestar o serviço ancillar de Sistema Especial de Proteção e também autorizar o ressarcimento financeiro à empresa de energia Cachoeira Caldeirão. Dos custos incorridos para a implantação dos recursos necessários para dotar a UHE Cachoeira Caldeirão da capacidade para prestar o serviço Ancilar de CEP no valor de R$ reais e oito, referidos a março de 2017, em parcela única, devendo ser pago após a entrada em operação comercial do respectivo serviço Ancilar. Próximo processo. Item 8 da pauta, processo 48.500-001098-2010-98 e processo 48500 2010 43 Assunto, análise dos termos de intimação número 1076-2017 e número 1077-2017, lavrados pela Superintendência de Fiscalização do Serviço de Geração, SFG, em desfavor da Comodora Energética S.A., e da Presente de Deus Energética S.A., com proposta de imposição das penalidades de revogação das autorizações para implantação e exploração das pequenas centrais hidrelétricas PCH, Comodoro e Presente de Deus. Diretor Relator, Efraim Pereira da Cruz, informa ainda que há pedido de sustentação oral. O processo 48.500, 1097, 2010-43 e 48.500, 1098, 2010-98. Por meio das resoluções autorizativas elencadas na tabela 1, a ANEL autorizou as respectivas empresas a estabelecerem-se como produtoras independentes de energia elétrica mediante a implantação e exploração das pequenas centrais hidrelétricas, localizada no Rio Juína, nos referidos municípios do Estado do Mato Grosso. Denota-se das informações mencionadas que os empreendimentos hidrelétricos foram outorgados no ano de 2010, portanto, há mais de nove anos. Também vale frisar que as obras para a implantação das usinas sequer foram iniciadas, em que pese a previsão inicial de operação comercial para outubro de 2012. Esses empreendimentos foram monitorados e acompanhados desde a emissão dos atos de outorga pela Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Geração, com apoio da Agência Estadual de Regulação dos Serviços Públicos delegado à GER, entidade com descentralização das atividades de fiscalização no estado do Mato Grosso. Com base no referido acompanhamento, fatos históricos relevantes são destacados na Tabela 1 para a compreensão da etapa inicial do desenvolvimento dos projetos. Março de 2010 é apresentada a licença dos empreendimentos com validade até 19 de dezembro de 11. Em julho de 10 é informado o equívoco no referencial altimétrico nas cotas previstas no projeto básico, além de existência de problemas geotécnicos no eixo proposto. Em agosto de 10 foi remetido à otimização do projeto básico em razão da necessidade de reavaliação das cotas da usina e da alteração da posição do eixo do barramento, já em março de 11 foi publicado o despacho despachanel 1317 como da alteração das cotas de montante e jusante de, de ambos os empreendimentos e, em março de 2012 conclusão da consolidação do projeto básico com submissão para apreciação da agência em 13 abril de 13 foi informado o andamento das tratativas para obtenção da anuência da FUNAI a respeito do processo de licenciamento ambiental. Em julho de 14 foi informada a obtenção da LI com validade até julho de 19. Em maio de 15, publicado o despacho da ANEL 1595, os quais no contexto normativo vivente à época aprovaram as revisões dos projetos das centrais hidrelétricas. E em 16 Houve a solicitação ao órgão ambiental do Estado do Mato Grosso suspensão da validade da licença e instalação da usina, em razão da necessidade de estudos complementares decorrentes da revisão do projeto básico. Em janeiro de 17 houve a é, determina a interessada a apresentação de informações em prazo de 60 dias para atendimento das determinações da Funai como manifesta formal, como manifestação formal daquele órgão indigenista. Diante do cadastramento dos empreendimentos perante a empresa de pesquisa energética por iniciativa das interessadas, a energia proveniente das PCHs Comodoro e Presente de Deus foi comercializada no leilão 6 de 2014, com início de suprimento em 1o de janeiro de 2019, sendo as propostas vencedoras homologadas e adjudicadas pela ANEL em junho de 15. De toda sorte, a citada homologação e adjudicação foi revogada pela diretoria colegiada em agosto de 16 naquela ocasião foi deliberada ainda de, pela instauração de processo administrativo tendente a aplicar penalidades previstas no edital 6 de 14. No mês de março de 17, a SFG em parceria com as agências estaduais iniciou uma atividade coordenada de procedimentos de fiscalização com vistas a verificar a viabilidade da implantação de usinas de geração que, na ocasião, não estavam com obras iniciadas. Neste contexto, no início de 2017, mediante comunicado da AGE, foi iniciada a ação de fiscalização nos empreendimentos citados na tabela 1. Com o objetivo de avaliar o atendimento das obrigações das outorgas e correspondente viabilidade dos projetos. Naquela ocasião, diante das análises realizadas pela Agência Estadual, restou evidente o comprometimento da implantação das centrais hidrelétricas. Motivo pelo qual, em razão de a revogação do auto autorizativo ser de competência da diretoria da ANEL, os autos do processo foram trazidos ao conhecimento da SFG para a continuidade da instrução. A Superintendência de Fiscalização, em suma, atestou que não havia sido comprovado o livre dispor das terras necessárias à implantação das centrais hidrelétricas e as tratativas para viabilizar a conexão estavam em estágio incipiente e inexistiam contratos de fornecimento para os equipamentos principais e ainda a estrutura financeira não estava equacionada e ainda... Se mostrava carente a regularização do licenciamento ambiental e, por último, total descumprimento do cronograma de implantação. Adicionalmente, a SFG destacou que comercialização de energia, item vital para a estruturação da viabilidade dos empreendimentos hidrelétricos, não estava equacionado. Pelo contrário, em que pese a participação exitosa em leilão do ambiente regulado, a homologação e a adjudicação do resultado foram revogados pelo fato de não aporte das garantias financeiras. Importa esclarecer que, em abril de 2017, as empresas foram suspensas por dois anos do direito de contratar ou participar de leilões promovidos pela ANEL. Apesar do pedido de reconsideração interposto, a penalidade foi mantida pela diretoria colegiada. Desse modo, tendo sido evidenciada a inviabilidade da implantação dos empreendimentos, a SFG emitiu nos termos de intimação 1076 e 1077, ambos de 17, com proposta de revogação da autorização da PCH Comodoro e Presente de Deus, respectivamente. As empresas Comodoro e Presente Deus apresentaram manifestações tempestivas aos termos de intimação supracitado, alegando a ocorrência de excludente responsabilidade em razão dos atos praticados pela FUNAI, ao tempo que requereu pela manutenção das outorgas da PCH Comodoro e Presente Deus, mediante anuência de transferência de controle societário, conforme expresso no artigo 4º C da Lei 9.074, de 7 de julho de 1995, com redação dada pela Lei 13.360, de 17 de novembro de 16. Diante das manifestações, com base na nota técnica 111 de 17, a SFG encaminhou para apreciação e deliberação da diretoria colegiada os processos referentes aos termos de intimação supracitado, com indicação da aplicação da penalidade de revogação das autorizações, notadamente quanto ao fundamento principal da reorganização societária como alternativa à revogação, registrou área técnica. Assim, mesmo que se admitindo a citada operação societária, a mesma não evidencia ser capaz de suspender os efeitos da presente proposta de revogação da autorização, tendo em vista que a tal operação não sinaliza mudança da situação observada nos últimos sete anos, em que o grupo participou da composição societária das empresas Comodoro e Presente de Deus. Em 8 de janeiro de 18, os processos foram distribuídos por sorteio ao então diretor Tiago de Barros Correia. Posteriormente ao citado sorteio, em 14 de março de 18, as recorrentes protocolaram na agência plano de transferência. Em razão disso, a assessoria do Dr. Tiago Barros solicitou à superintendência de concessões e autorizações a correspondente avaliação apresentada no memorando 102 de 18. Em 20 de abril de 18, o diretor Tiago de Barros realizou reunião com representantes da SFG, da SCG e das recorrentes para tratar da questão em comento. Naquela ocasião, o então relator decidiu por estabelecer prazos estabelecer prazo até o dia 31 de maio de 18 para o envio das informações complementares, consubstanciando o ofício 191 de 18. Informações adicionais foram, então, apresentadas pelas recorrentes, posteriormente complementadas por nova proposta de plano de transferência do controle societário a terceiros. De posse desses dados complementares, a assessoria do Dr. Tiago solicitou a avaliação adicional da SFG, prontamente respondida pelo memorando 94, que recomendou sequência na revogação das autógas e não se observa condições reais e concretas de implantação das usinas no curto ou médio prazo, permanecendo a atual a avaliação realizada à época das lavaturas dos termos de intimação. Mesmo diante das diversas interações com as áreas técnicas, o diretor relatou consignado originalmente não firmou entendimento a respeito da questão e, por razão do final do seu mandato, em 8 de outubro, por sorteio, os processos foram a mim distribuídos. Uma vez distribuídos os processos de minhas assessorias e as áreas técnicas, receberam representantes das recorrentes em reunião realizada em janeiro de 19. Naquela ocasião, foram destacadas as tratativas em custo em curso a respeito da nova tentativa de transferência do controle societário das empresas responsáveis pela PCH Comodoro e Presente Deus. Essa atual proposta está fundada na alienação do controle societário detido pela Enercop em favor da ACS Engenharia e Consultoria Limitada. <coughs> H11 Participações e Flux Engenharia Limitada, conforme descrito em correspondência protocolada em janeiro de 19, complementada em fevereiro e março de 19. A SFG, em março de 19, expediu nota técnica por meio da qual avaliou as informações trazidas ao conhecimento da agência, de modo a contribuir com a análise de adequação do plano de transferência como alternativa à revogação dos empreendimentos, em consonância com o estabelecido no dispositivo legal em vigor. É o que se tem a relatar, senhores diretores. Para a sustentação oral, o representante da empresa, pela ordem, o senhor Yuri Schmidt, procurador. Informo que o senhor tem é, dez minutos, que deverá ser compartilhado com o presidente, Antônio Augusto Conte. Olá, oi, oi, diretor, obrigado por receber a gente. Eu sou o Antônio Conte, da H11. Eu só queria falar é, é, por um minuto, só para me, me apresentar. Eu sou presidente do Grupo H11. Nós somos uma empresa de investimento atuando em quatro setores: é, no setor financeiro, no setor de imobiliário, no setor de créditos inadimplidos. E agora a gente decidiu, no começo do ano passado, a, in a investir no setor elétrico. Tá? A, gente tá, a gente tem é, meio, meio bilhão de dólares para investir no setor. Tá bom? Obrigado, obrigado mim minha. O senhor Yuri, procurador. Bom dia, doutor André Pepitone, doutor Efraim Cruz, doutor Ricardo, doutor Eduardo, doutor Rodrigo Limpo, doutor Elisa. Vou passar aqui umas breves considerações, muitas delas já foram feitas no relatório, né? mas temos aqui que ressaltar que de 2010 a 2016, nem todo o período foi amparado por excluência de responsabilidade, mas a grande parte do período foi sim. Em 2014, começou um problema com licenciamento ambiental eh, indígena, em 2016, culminou ali, com pedir pedido de suspensão da ILI pela FUNAI. Isso aí é um erro crasso do órgão ambiental, que permitiu que essas comunidades indígenas é, pleiteassem direito inexistente, porque elas estão fora da área de amortecimento e, mesmo assim, querem, querem ser beneficiadas. E, assim, um foram contempladas, mas surgiu uma outra etnia que não foi contemplada e agora está sendo. Então, a questão indígena foi superada. Houve também problema pelo aporte da garantia de fiel cumprimento, que foi aportada... É, em 2010, né, com as eleições autorizativas e com a participação do leilão, houve esse problema que eles não conseguiram é, renovar a garantia. Tinha que aportar uma nova garantia, não teve, não teve tempo hábil e as negociações com o sócio foram frustradas. Então houve esses problemas que nós entendemos são todos excludentes de responsabilidade. É, depois foi renovadas as garantias de fiel cumprimento. Então nós temos aí quase 8 milhões de garantias de fiel cumprimento, com validade até 2020, aportadas no nome dessa agência. É, o controle acionário foi inicialmente transferido para a CBEM e CBEM, e depois retornou inteiramente para a Enercop. Hoje a Enercop detém 100% do controle e está tentando transferir para a H11, a CS, Flux, Engenharia. E aqui, então, foi recebido então, os termos de intimação. O nosso pedido é com base no artigo 4C da Lei 9074-95. Inicialmente foi lavrada essa nota técnica 111, é, rejeitando o nosso pleito, mas com razão, até em certo ponto, porque não houve alteração do controle acionário, porque tanto a CBEM quanto a Enercopia não tinham 50% para cada um de participação acionária, então não haveria, certamente, uma transferência do controle. Isso é uma modificação interna né, entre os sócios que controlavam. Mas agora é diferente a situação, agora não está, está presente é, devidamente ali a transferência desse controle acionário. 100% do controle está sendo transferido para essas três empresas, H11, ACS e Flux. Depois foi lavada a nota técnica 33, e aí, revisitando nossos argumentos e tudo que foi colocado, entendeu pela aprovação do plano de transferência do controle societário. Depois, a Comodora Energética e Empresa de Deus, é bom ressaltar, já desboçaram 18 milhões de reais para a implantação das usinas. São usinas situadas no estado do Mato Grosso que servirão para fornecimento de energia limpa e renovável para diversos agricultores da região, possuindo, assim, relevante interesse público na manutenção dessas outorgas. É a nova acionista, a CS Engenharia, tem um total de 150 megawatts de potência instalada de usinas em operação e mais de 10 PCHs. Já projetou mais de 50 PCHs e CGHs, está no mercado desde 1991. Possui outra usina em construção no mesmo rio das PCHs como usou, o presente de Deus, logo acima ou abaixo, não tenho esse dado, mas está no mesmo rio, é bem próximo, é contigo, né? Com potência de 30 megawatts, que é a PCH Juína. É, o braço direito da ACS Engenharia, a Flux Engenharia, está no mercado de energia há mais de 10 anos e também possui expertise na estruturação e execução de projetos de usinas hidrelétricas. Então, senhores diretores, são empresas que realmente têm condições factíveis e capital suficiente para é, construir essas usinas e colocá-las em operação o mais rápido possível. Na verdade, já poderíamos ter iniciado as obras caso essa diretoria já tivesse. É, decidido o processo, não estava estávamos aguardando, porque como é que o investidor vai investir no empreendimento sem ter a segurança necessária? Como é que ele vai comprar equipamentos? Como é que ele vai dar entrada em alguns alguns processos que ainda está faltando de dupe e é, e também de compra de equipamentos? Não, não é possível, senhor diretor. É necessário dar segurança jurídica ao novo investidor, com a, pelo menos a suspensão dessa extinção da outorga, é, dando uma sinalização favorável é, para que ele possa investir. Foi, inclusive, apresentado, toda, instruído com todos os documentos necessários, o pedido, o plano de autorização do autógrafo, todos os documentos exigidos pela resolução 484. É, isso foi tudo avaliado pela área técnica, está tudo muito bem instruído. É, entendemos que, é, da forma como está, está apto a ser aprovação, e foi isso justamente que ensinou aquela análise técnica. Né? A situação fundiária: nós já temos aí 90% das, das, das terras com contratos comprovando a propriedade. Falta apenas 10% das terras, só que estão com, são áreas agrícolas que, são, que têm garantias a bancos, então você não pode comprar isso a não ser por desapropriação, áreas devolutas e, e também invasões. Então, nós temos aqui um problema fundiário que vai ser resolvido com a DUP. Imediatamente tendo a sinalização o novo comprador das usinas, ele irá providenciar esses pedidos junto a essa agência. Então, nós vemos que não há um problema fundiário, e sim algo que é plenamente factível de ser resolvido. Transmissão e equipamentos. É, já tem propostas de compra de vários equipamentos pela própria ACS. Apresentou as propostas de compra de equipamentos é, e outros contratos de engenharia, todos estão devidamente instruídos no processo. Obviamente que isso não vai ser levado a cabo pelo atual proprietário das usinas, por conta da situação do qual se encontram essas outorgas mas certamente isso será cumprido pelo novo adquirente, isso será fiscalizado pela ANEL. É, há meio instrumentos regulatórios suficientes para é, tornar factível essas alegações que a SCG fez inicialmente, que nós entendemos que foram superadas pela própria SCG também. Licenciamento ambiental. Como eu coloquei os senhores, né, houve um problema com a etnia que pediu o que não devia, isso, infelizmente, eles têm um histórico de incêndios e destruição de PCHs naquela mesma região, mas isso tudo foi equacionado com o um novo plano ambiental indígena, que foi é, apresentado, isso foi comprovado também no processo. A área técnica ela se equivocou no, na primeira nota técnica, quando ela diz que. É, não foi pedido o PBA indígena, foi sim, em 2007, nós comprovamos isso com todos os documentos no processo, inclusive a, a apresentação dos documentos que foi exigido em 2016 2017, pela, pela FUNAI, e a, tudo isso foi apresentado e comprovado no processo. É, justamente esse termo, esse termo de referência que foi pedido ali por meio das exigências, novas exigências da Portaria Interministerial 60 de 2015, isso foi cumprido também, senhores diretores. É, e aí, aqui está o equívoco, como eu comentei, né? que a nota técnica afirma que não foi pedido o PBA indígena, sim, foi, foi pedido em 17 de 7 de 2007. Só que teve que ser refeito por conta dessas novas tratativas com os indígenas. Depois, o nosso pedido tem base no artigo 4C da Lei 9074 9074-95. O concessionário permissionário autorizatário do serviço de instalações de energia elétrica poderá apresentar plano de transferência de controle societário com alternativa à extinção da outorga. Conforme regulação da ANEL. Essa regulação ainda não foi feita. Nós entendemos que precisa ser feita uma regulação específica, uma norma, para esse tipo de situação. É claro, a nota técnica ela trouxe um série de requisitos, todos eles cumpridos, e nós cumprimos eles é, com exatidão. O plano de transferência de controle secretário deve demonstrar a viabilidade da troca de controle e o benefício dessa medida para a adequação dos serviços prestados. Isso não apresentamos aos senhores. A capacidade financeira, justamente o benefício de energia limpa num local onde tem muita agricultura e necessita então dessa energia. A aprovação do plano de transferência do controle de sociedade anel suspenderá o processo de extinção da concessão. E é isso o nosso pleito: que seja suspenso até que seja aprovada essa anuência prévia. E é isso que nós pedimos, né? que seja aprovado o Plano 3.3 do Controle Societário da empresa Comodoro Energética e Presidente de Deus Energética, apresentado como alternativa à revogação da outorga das PCHs Comodoro e Presidente de Deus, seja determinado o arquivamento dos termos de intimações, número 1076 e 1077, de 17, SFG, e seja também arquivado o processo de execução das garantias de fé cumprimento das usinas PCH Comodoro e Presente de Deus. E vale ressaltar aqui que a própria SFG pediu para que nós... É, Renovássemos as garantias de fé cumprimento, e isso, salvo engano, 2016 para 2017, fizemos isso e três meses depois a própria SFG entra com um pedido de execução das garantias. Isso é um ato que não coaduna com a boa-fé do empreendedor em renovar as garantias, com o um novo, apresentar um novo é, cronograma físico para aprovação que foi feito no mesmo ato, e aí, infelizmente, logo na sequência entra com esse termo de intimação. Então, nós entendemos que isso também tem que ser analisado. Na sua devida medida. Muito obrigado. Obrigado, Yuri, pela sustentação. Procuradoria. Bom, já havia me manifestado sobre esse, sobre esse item, quando do, do, do apregoamento do item 9. A, a questão é basicamente a mesma: né? é transferência de controle societário como alternativa à aplicação da penalidade de caducidade, né? no caso, ou, que, ou de revogação da autor. É, eu reitero aquilo que eu já, já havia dito: né? que é o parecer 394 de 2018 é, elinca como um dos requisitos para que seja aprovada essa transferência que haja uma efetiva demonstração da vantajosidade da, da transferência para o serviço público a ser prestado. Não houve um parecer específico sobre esse caso aqui, né? não, não foi pedido um parecer, mas a baliza ela já foi firmada por esse parecer 394 de 2018. Sendo assim, a Procuradoria opina pela presunção de legitimidade do ato que ser praticado pela diretoria. Senhores diretores, só primeiro agradecer a sustentação do doutor Yuri, sustentação também do presidente da... H11, Antônio, Conte, Antônio Augusto Conte e guardando coerência com o processo em que nós julgamos hoje no caso da Renova e em que pese a SFG na nota técnica ter é, sinalizado uma certa concordância com o plano de transferência, o voto ele vem ele estava vindo no sentido de negar o plano de transferência porque não enxerga factibilidade no processo de transferência e muito menos enxerga êxito em tal medida, a não ser a questão da isenção das penalidades e a execução da garantia. É, de toda é feita, eu vou retirar o processo de pauta para dar o mesmo, dar o mesmo tratamento que a gente deu para a Renova e nós vamos estar. Analisando o processo com relação a tentar travar algumas condicionantes, no sentido de observar se podem ser cumpridas pelo plano de transferência, e a gente vai dar um prazo razoável para pra que, pra que os interessados possam nos apresentar de acordo com o que este relator vai estabelecer no plano. E só para efeitos da questão da SFG, as garantias elas precisam ser renovadas a todo tempo, haja vista que essa é a modalidade que a agência se garante dos seus atos. Então, se hoje há necessidade de estarmos julgando, só poderia ser se nós tivéssemos garantias vigentes. Do contrário, a própria, o próprio poder regulador não teria condições de executar as garantias. Então, senhores diretores, eu vou estar tirando o processo de pauta e, tão logo a gente suprir algumas das condições, e aqui eu coloco bem e frises aos agentes: condição econômica não é fato por si só para garantir a transferência. Do contrário, a STT, de um processo recentemente, que todos sabem o tamanho da STET, teria obtido êxito na transferência. Então não é fato suficiente. Excludentes desse processo já foram julgados, já foram analisadas e elas devem guardar guarida com o sentimento e que a agência impõe a todos os modelos que ela julga. Então só colocar para os senhores que as condicionantes da transferência pregoado no C é que haja dois itens necessários. A gente tem que enxergar a factibilidade e o benefício. Se isso não estiver bem comprovado, não há que se falar em transferência em plano. A regulação ela não estabelece, mas esse colegiado é que tem sido a esfera de decisão para tais pontos. Então, fala, é, dito isso, diretores, eu estou retirando o processo de pauta e vamos, juntamente com as áreas técnicas, encontrar o um meio caminho. Justamente guardando coerência com o que esse colegiado vem sempre falando. Nós não estamos aqui para pôr pedras no caminho, nós estamos para tirar as pedras do caminho para que haja investimento no Brasil. Mas isso não quer dizer dar todas as condições sem observar o mínimo da regulação e olhar o lado do, do equilíbrio aí do sistema que a gente tem que sempre proteger. Então, retirado o item de pauta pelo relator, próximo processo. Item tem um processo 48500006287/2018-12. Assunto: Proposta de abertura de audiência pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para a revisão tarifária periódica da Redes S.A. E definição dos correspondentes limites dos indicadores de continuidade e duração equivalente de interrupção por unidade consumidora DEC e de frequência equivalente de interrupção. Por unidade Consumidora FEC, para os anos de 2020 a 2023. Diretor relator, Efraim Pereira da Cruz. Está tá na planilha. A Eletroconcessionária concessionária de distribuição de energia elétrica, que atende a 2.655.306 consumidores. Em 223 municípios do estado de São Paulo e em cinco municípios do estado do Mato Grosso do Sul. A revisão tarifária periódica é um mecanismo de definição do valor da tarifa de energia, sendo realizada em média a cada quatro anos, de acordo com o contrato de concessão assinado entre as empresas e o poder concedente. No mesmo procedimento, são redefinidos o nível de, efici de eficiência dos custos operacionais e a remuneração dos investimentos. O procedimento de RTP segue o previsto no módulo 2, da revisão periódica e 7: estrutura tarifária dos procedimentos de regulação tarifária PRORET. No caso, em tela, a, a Eletro é signatária do contrato de concessão e distribuição número 187 de 1998, onde foram estabelecidas suas obrigações para com o poder concedente e onde foi definida a data de 28 de 8 de 2019 para a realização da revisão tarifária periódica. Em 17 de dezembro de 2018, o presente processo foi sorteado, a minha relatoria. Em 8 de março de 2019, atendendo às solicitações das áreas técnicas, a Eletro encaminhou informações necessárias para a instrução da RTP em especial as relativas às perdas técnicas, tarifas de referência e estrutura tarifária, conforme carta 23 de 2019. Mais tarde, em 16 de abril de 19, as informações foram complementadas por meio da carta 40 de 19. Nos dias 15 e 16 de maio de 19, a Superintendência de Gestão Tarifária realizou reuniões com a concessionária e com o Conselho de Consumidores de sua de concessão, respectivamente, para discutirem a planilha de cálculos de revisão com os dados então disponíveis. A seguir, em 28 de maio de 19, a proposta preliminar da revisão tarifária foi encaminhada a ambos. A Superintendência de Regulação do Serviço de Distribuição, por meio da nota técnica 29 de 2019, SRD ANEL, de 31 de maio de 19, apresentou apresentou proposta para fixação dos limites para os indicadores DEC e FEC dos conjuntos de unidades consumidor eléctro para o período de 2020 a 2023. Por sua vez, as informações relativas ao cálculo das perdas técnicas regulatórias foram prestadas pela SRD mediante a nota técnica 34 de 19. A seu turno, na superintendência de fiscalização, por meio do memorando 144 de 19, informou os valores referentes à base de remuneração conforme consta no laudo de avaliação apresentado pela distribuidora. Finalmente, considerando a instrução exposta, a SGT emitiu nota técnica 100 de 2019, apresentando proposta de revisão da Eletro a ser submetida ao crivo de audiência pública, de tal forma que, por compreender que o processo está apto, o pautei para a reunião pública ordinária. Procuradoria. Aqui também não houve pedido de parecer, mas trata-se de uma abertura de audiência pública que visa a obter informações adicionais para a revisão tarifária e periódica de uma distribuidora. E aqui a aplicação de dispositivos tanto contratuais quanto regulamentares que visam a preservação do equilíbrio econômico financeiro do contrato. É, isso aí vai ser objeto da, da própria audiência pública. Então, na verdade, a Procuradoria vai se manifestar sobre o RITO, né, que é a. a Observância do rito do artigo 4, parágrafo 3, da nova 427, sendo assim, a Procuradoria opina pela abertura de audiência pública nos termos do dispositivo legal citado. Apresentação técnica, pelo especialista André Feiga. Bom dia, senhores. Diretora Elisa. É está um pouco distante. Eu vou falar aqui um pouco sobre a proposta, a ser submetida à audiência pública da Electro. Né? Está previsto uh, as tarifas serem definidas para 28 de agosto. Uh, e a gente traz aqui os principais elementos agora para a audiência. Uh, a Electro ela atende municípios em São Paulo e, e no Mato Grosso do Sul, cerca de 2,5 milhões de uma população de 2,5 milhões de habitantes e do mercado uh, mercado da Electro proporciona uma receita anual da ordem de 6,4 bilhões e destaca aqui a participação de consumidores livres, que no alta atenção aqui relevante é 36% do mercado, a gente vai ver que essa informação é importante para uma questão de efeito tarifário entre os grupos. A proposta tá sendo submetida à audiência pública leva a um efeito médio ao consumidor da ordem de menos 8,37%, que é explicado pelos elementos aí mostrados na tela. É, o principal deles, a redução em cargos setoriais, vai ser detalhado à frente. Tem alguma previsão de custo de transmissão, lembrando aqui que haverá alteração das tarifas de transmissão agora, em 1 de julho, então a gente ainda não tem essas tarifas disponíveis. Mas projeto uma pequena contribuição positiva aqui. Custo de aquisição de energia também vão ser detalhados, estão contribuindo negativamente lembrando na revisão tarifária a gente tem mecanismos de a gente trata dos mecanismos de incentivo né constantes da tarifa aqui na de aquisição de energia a gente revisita o tema de perdas técnicas né os limites regulatórios e, e a outra parte que que é foco também da revisão tarifária é a questão da, da parcela B os custos ali identificados como distribuição então identificando indicando aqui um aumento contribuição de distribuição de 0,15%. É, tem um efeito de entrada de componentes financeiros e a retirada eles são relevantes é, são desse, dessa monta principalmente por conta das variações de custo de energia e de encargos. E voltando aqui esse esse custo de distribuição de 0,15, como é uma característica de uma revisão tarifária esse efeito não é esperado muito em reajustes. Então um efeito médio negativo dessa monta, não, a gente não pode simplesmente esperar que aconteça agora para todas elas, porque tem esse efeito da distribuição aqui na parcela B, que é abaixo das variações de, de inflação. É, quanto ao efeito distribuído por grupos, no grupo A a gente percebe uma redução menor do que o grupo B. E porque aqui é o que, como eu falei, consumidores livres são relevantes e eles, não, eles vão pagar tipicamente só o custo de fio, e a gente pode perceber que os principais elementos que contribuem para a redução são, são componentes que, que compõem a TE, seja nos encargos setoriais, tem a ver com a retirada da conta CR, e da, da CDE, e também na variação dos custos de energia. É. Entrando agora, então, nas questões relativas à revisão tarifária, que a gente revisita os custos, opera um deles é os custos operacionais na parcela B. Utilizamos um modelo comparativo entre as distribuidoras e que a gente compara, então, se a empresa com o, o, o custo, a receita que está contida na, na, na tarifa dela atualmente está compatível com, com essa faixa de eficiência. Para a a gente percebe que ela está... Levemente abaixo desse limite inferior, então a gente vai ajustar durante o ciclo, haveria um aumento desse custo operacional. Essa distância é muito pequena por causa do elétrico e mesmo com esse aumento, a gente vai perceber que o efeito contribui de forma negativa. Por que isso? Porque também no primeiro ano, a gente, após essa análise de, de faixa de eficiência, a gente aplica também os mecanismos de incentivo à qualidade e compartilhamento de ganhos de produtividade. Né, que são típicos do fator X no primeiro ano também é considerado na metodologia. Na remuneração de capital é, ou na parcela B como um todo, é, a gente percebe que os investimentos em geral foram é, compatíveis com o aumento que houve durante o ciclo na parcela B e por isso ficou muito próximo a zero o efeito total lá da da parcela da parcela b da distribuição e aqui então a gente tem efeitos de base líquida aqui a remuneração de capital a gente tem um aumento de cerca de 10% mas não se deve por variação de walk e mas principalmente porque não houve alteração entre ciclos mas principalmente por conta dos pesos de obrigações especiais e a remuneração dessas obrigações especiais é, contidas agora nessa nessa base líquida é, lembrando que a, os custos de, de base de remuneração eles são provisórios ainda, tem por base um laudo apresentado pela, pela concessionária e que será submetido à fiscalização da agência durante esse período de audiência pública, para finalizar, então, com as contribuições, inclusive um número final aqui para a base de remuneração. Outra parcela é, da base de remuneração tem a ver com a cota de reintegração regulatória, em que impactam a taxa de depreciação, que tem um leve aumento, e um efeito da base bruta, que aqui é, é, reflexo um pouco de, do, do fluxo de investimentos durante o ciclo, que está da ordem, aí, um, levemente abaixo do que, o, que a tarifa, né ou a parcela B na tarifa, propiciou de ganhos nesse período. Então, haveria uma queda aí de 6,2%, e um impacto na revisão de menos 0,25%. Então, voltando a um item aqui que é encargos setoriais, que é típico também de reajuste, mesmo a metodologia, aqui a gente percebe aqueles efeitos de redução, que é o principal componente que está reduzindo a tarifa da, da Electro, que seria é, os elementos ligados à CDE, principalmente por conta da da, do encerramento, a do recolhimento da CDE decreto, com menos 3,02%, e da quitação ante antecipada da conta ACR. Né? E, e, por outro lado, tem algum aumento aí da de uso por conta da revisão da, da cota para 2009, <coughs> quando comparado com a cota anterior lá contida na tarifa, que era ainda do início de 2018, que não havia passado pela, pela revisão extraordinária em 2018, que ocorreu em setembro. Lembrando que a Electro é em agosto. Né? É esse item perdas não técnicas e perdas em geral, né, que é um ob objetivo aí de, de discussão na audiência pública, está sendo proposto para perdas não técnicas é, um percentual regulatório de 5,04%. Ele ele incorpora algum ajuste na no que estava na tarifa antes, que era da ordem de 3 3,3%. É, então, mas da análise comparativa com as empresas e dos níveis reais observados nesse período, né, que a gente vê um percentual médio na, na região da Electro, 6,45% das perdas não técnicas sob o, o baixa tensão, e, e no último ano ainda um aumento para 7,53%, que foi o percentual real. Então a gente define, um é, reposiciona esse, esse parâmetro regulatório e ainda assim é, in, in, indica né, uma necessidade de maior combate às perdas pela concessionária. Uhum. Só fazer um esclarecimento. Hoje, o patamar real é 7,53. Isso. E o que está sendo proposto para a audiência pública é reconhecer no regulatório 504, Correto. flat para os. flat. Aqui são, o contrato é quatro anos ou 5 anos? 4 anos, é 4 é, anos. Não, não assinou com o termo aditivo. Tá. E okay. na perda técnica, teve um. É, critérios técnicos de definição, tem um leve aumento. Ela sai de 5,19% no ciclo anterior para 5,24%. E aqui a gente está dando um sinal de melhoria, né? Claro, vai caindo de 7,5% para 5%. Sim, e a gente vai perceber depois que nos indicadores de qualidade e tudo, a gente, mesmo com um aumento de perda e investimentos naquele patamar, a gente ainda percebeu uma, uma melhoria nos parâmetros de qualidade da empresa. Só para contribuir com que o diretor geral está colocando, é, doutor André, quando a gente chega a patamares de perdas na casa de sete, seis, cinco, vou usar a expressão aqui anterior do colegiado, a poeira já foi. Agora a gente entra na parte mais é, difícil de capturar e recuperar essa questão das perdas, né? Diferente de distribuidoras onde o patamar figura na casa de 20%, 30%, em que há uma gordura muito grande para buscar a redução de perdas. Quando uma, uma concessionária chega nesse patamar de 6, e buscar 6,45 para buscar atingir algo em torno de 5, do, quase dois pontos percentuais é algo muito forte, mas que naturalmente está indo para a audiência pública também. A gente ainda vai Poder tratar isso e maturar melhor esses índices. Tudo bem. É, e outra informação: só a, a perda total, né? se for comparar com a energia injetada, é inferior a 10%. De toda a energia que flui para o serviço lá da Electro, 10%, em torno de 10% é, representam perdas. Né? É, próximo item: quanto é o custo de compra de energia? A gente percebeu lá uma queda de menos 0,40%, mesmo com esse aumento nos patamares regulatórios de perda. A gente identifica que, por conta de é, alguns contratos que seriam os mais caros do mix da empresa, que se encerram agora ao final do ano, contratos de energia existente, é, houve uma redução aí dos CCRs contribuindo com uma variação de menos 8,8%. É, são contratos significativos. E, e também o bilateral contribui de certa forma ali também com o encerramento desses contratos bilaterais é, nesse ano tem um detalhe ali enfim a gente olha no, no preço médio né que então o preço médio o mix da empresa há uma redução embora tenha um aumento de montante até por conta de perdas é, mas o mix para o próximo, próximo ano é inferior ao atual nas tarifas. É, outro item que a gente tem que ficar atento aqui é Itaipu. A gente está considerando nessa proposta para a audiência pública ainda um, um dólar é, bem conservador. Né? A gente está numa expectativa de alguma redução, então podemos ter alguma redução aqui de de, de custos de Itaipu para o segundo semestre. Lembrando que aqui não tem também efeitos por conta da, cota, da, da energia de cotas, porque no ano passado, já no segundo semestre, já estava disponível a tarifa, então não impactou, tanto não impactou na, na CVA como, como aqui nessa variação do, do econômico. E, mas é esperado uma, alguma, alguma alteração agora, no início do segundo semestre também. também. São tarifas reguladas. Né? Os pontos destacados. É, quanto aos componentes financeiros, como esperado aqui, a CVA a Energia contribui fortemente. Lembrando que aqui essa, nesse quadro a gente não faz aquela análise do, do mecanismo de bandeiras, mas se a gente utilizar ali a reversão do risco hidrológico, né, alguma coisa, a gente deixaria 3 a 4% de CVA sem a bandeira. Né? Então está na ordem de grandeza das demais empresas. É, e, de qualquer forma, esses itens de CVA, principalmente, são provisórios. Ainda temos aí três, pelo menos três meses a serem considerados do, valores reais para o pro ciclo né? e é, valores sujeitos à fiscalização. Por fim, aqui no, na questão de nível tarifário, a gente ainda define na revisão tarifária o fator X a ser considerado para os períodos remanescentes do ciclo. Né, que são as ele é ele é utilizado para atualização da parcela B nos reajustes, né, lembrando que ela é contrato antigo, então atualização pelo GPM, menos fator X aí para os próximos três reajustes. Né. É, o fator X é ele deriva aqui da, da composição do do um fator PD do T e do Q, o PD que seria aquele relativo aos compartimentos ganhos de produtividade, né, é, que indica é um redutor tarifário de 1,08%. Quanto à trajetória de custo operacional, a gente tem é, aquela adequação à faixa de eficiência, então é, ele contribui positivamente, mas é bem discreto. E a empresa também apresentou alguma melhoria de, na qualidade de serviço, né? e isso vai contribuir para um aumento né, do, no ciclo no ciclo de 0,17%. Na verdade, esse item é revisitado a cada, cada reajuste, e esse é o impacto nesse, nesse, nesse ano. Né? É, quanto à evolução dos indicadores de qualidade, como se pode perceber, a empresa tem praticado, a exceção em de 2012, sempre abaixo dos limites regulatórios propostos. Ah, na sequência, a os limites para o próximo ciclo ainda continuam sinalizando uma necessidade de melhoria no DEC, que é, tem a ver com a duração equivalente aí da, das interrupções dos consumidores. E quanto ao, ao FEC, também ela tem praticado valores abaixo do regulatório e continua essa, essa sequência de melhoria, esse sinal de, de necessidade de melhoria dos padrões de qualidade. Lembrando que a empresa. Apresenta padrões compatíveis com as demais, de, quanto ao porte ou mesmo na região. Isso tudo é objeto também de discussão na audiência pública, né, conduzido lá pela SRD. Quanto à evolução da tarifa residencial B1, podemos perceber lá que no ano passado ela tinha se passado um pouco da variação média do gpm pca mas nesse ano, aí com a revisão tarifária e todos o empenho aí de redução, alguns itens. Na, na parcela A, a gente está identificando uma possibilidade de redução para R$ 530,00, né, da ordem de 11,8% no, no B1. Lembrando que tem, temos vários itens provisórios, seja o mercado, seja o custo de transmissão, alguns custos de, de energia e todos esses parâmetros de metodologia que estão em discussão na audiência pública. Quanto ao ranking, a situação atual dela ela está na 16ª posição das tarifas B1, residencial, R$ 601,79 por megawatt-hora, e mantida essa proposta, ou algo próximo, ela deve se posicionar muito melhor agora, em torno da 40 posição. Na composição das tarifas, destacar aqui nos... Valores destacados aqui, sem tributos e contributos, nos encargos setoriais ainda bem significativos. Ano passado, o, os encargos setoriais eram da ordem de 23%, então há uma redução significativa, que é reflexo do custo de CDE. Né? E no tributos, a gente sempre destaca aqui o, impacto, o peso dos tributos, ICMS, Piscofins, que, contribu que contribuem lá com 24% da fatura de energia final. Então, quanto às próximas etapas para esse processo de revisão tarifária, é, então, a abertura de audiência pública. A, a proposta é que a abertura hoje, com a sessão presidencial já no dia 14 de, de junho. O, fim da, o final das, do período de contribuições seria no dia 19 de julho, que são 45 dias de audiência pública. É, e um mês depois, em 20 de agosto, está prevista a reunião fi, do processo final aí de revisão tarifária. Com vigência das tarifas a partir de 28 de agosto. Seria isso. Obrigado. Obrigado, André. Senhores diretores, é, a apresentação do André foi muito fiel ao, ao conteúdo do voto. Né, o que nos permite, antes de passar ao voto, ao dispositivo de voto, só aqui colocar que. Hoje nós estamos abrindo uma audiência com um indicativo, e aí é bom que se coloque dessa forma, que é um indicativo de uma redução média na casa de 8,37, ou seja, um reajuste tarifário negativo na casa de 8,37, salvo engano dos reajustes negativos mais. mais é, mais altos que nós estamos tendo aqui no ano de 2019. Então, nós estaremos lá, essa audiência presencial em Rio Claro, no dia 14, às 14 horas, que vai ser no núcleo municipal, na rua Doutor Eloy Chaves, em Alto Santana, em Rio Claro, São Paulo. Na audiência, a gente vai ter oportunidade, já como bem apregou essa casa, de ter um contato mais próximo com os consumidores daquela região, em que terão oportunidade de contribuir e aprimorar com esse processo de revisão. Então, senhores, passo ao dispositivo, diante do exposto e do que consta o processo 485006287/2018-12 e 485001750 2019 traço 11 Voto por instaurar a audiência pública entre 4 de junho e 19 de julho de 19, com reunião presencial a ocorrer em Rio Claro, São Paulo, às 14 horas, do dia 14 de junho de 2019, no Núcleo Administrativo Municipal NAM, rua Dr. Eloy Chaves, 3265, Alto Santana, de Rio Claro, São Paulo. Com vistas a colher subsídios e informações para aprimoramento da proposta de revisão tarifária periódica da Eletro, Eletricidade e Serviços S.A., com vigência a partir de 28 de 8 de 2019, e com vistas a definir os correspondentes limites dos indicadores de continuidade de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora DEC e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora FEC para os anos de 2020 a 2023. É o voto. Em discussão, vou ressaltar, senhores diretores, que esse comecinho de junho é o que desejamos de maneira estruturante para o setor elétrico brasileiro. Estamos com bandeira verde e deliberando um processo tarifário, onde o relator bem pondera que é um indicativo de redução de menos 8,37% e na tarifa. E de acordo com o relato do voto, que foi muito didaticamente promovido pelo André Feio, da SGT, a gente destaca que nos encargos setoriais aconteceram dois movimentos importantíssimos para se alcançar esse resultado. Primeiro, a quitação antecipada do empréstimo da conta CR, que contribuiu com 4,82% de desoneração tarifária, e o término do pagamento daquele empréstimo de. 15 bilhões de reais, feitos lá em 2013, que contribuiu com 3%. Esses dois itens, por si só, já dá praticamente 8% de redução tarifária. Tivemos a saída de um financeiro importante, entretanto, ainda no ano de 2018, foi um ano de hidraulicidade ruim, e a gente teve um financeiro em menor magnitude, mas entrou um financeiro significativo, saiu em grande medida 10 e entra 7. E temos aqui também o custo da energia. Que tem um. Teve custo de aquisição de energia, teve uma redução de 0,40% no processo. Agora, a questão da. como é que se comportou o dólar do, do, de Itaipu. A gente ter reduziu a energia 0,40%, né? A energia de cota não implicou em aumento tarifário, pois já foi considerado lá no, em 2018, na, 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 no reajuste tarifário. O que contribuiu positivamente aqui certamente foi o dólar de Itaipu, que deve estar num patamar mais elevado. Quanto que a superintendência está usando para o dólar? É, é, lembrar aqui que no ano passado o patamar do dólar já estava numa uma parte mais elevada, né? então a variação não é tão grande, mas mesmo assim, como eu falei, a gente foi conservador, a gente está com uma previsão do dólar até acima dos patamares atuais, né? para permitir que até lá em agosto a gente conheça melhor a situação mas não, não posso precisar não, agora okay. o valor exato da previsão perfeito mas já está considerando um, um dólar num patamar maior do que o que do o ano atual. passado certamente e que o atual inclusive. e o atual também e tiveram dois movimentos importantes aqui que merece ser destacado que foi uma redução do montante de energia de contratos bilaterais contratos que se encerraram agora se encerram em setembro de 2019 e contratos também do 13o leilão de energia, que foi o leilão que contratou fonte térmica e biomassa com CVU, que se encerram agora, em dezembro de 2019. Esses dois contratos eles têm energia acima do mix de empresa e a retirada da, o término desses contratos né, contribui para reduzir o mix de, de geração. E aqui é outro ponto que eu chamo a atenção daquela nossa agenda de desoneração tarifária centrar esforços para reduzir o custo de contratação essas energias que, que estão se encerrando em contratos com que devido ao, ao momento em que vivenciamos eram mais alto contratamos com valores altos foram importantes para segurar o abastecimento no país mas agora nós temos toda a oportunidade de trocar por contratos mais baratos sobretudo com esse novo momento que o Brasil começa a viver que é a oferta de gás em abundância e essa é uma pauta importante, a gente introduzir esse gás no setor elétrico para reduzir o custo da geração de energia, que é um dos itens que, que merece atenção e merece um esforço das autoridades que atuam no setor para a gente buscar alcançar a desoneração tarifária. Só, doutor André, tocando nesse assunto da questão do gás, é um ponto que a gente, o Brasil... Até anos anteriores, não conseguiu, não tinha como vislumbrar termos aí uma, uma base de térmicas a gás a preços extremamente competitivos que pudesse sustentar aí a nossa matriz, tendo em vista aí a forte predominância de fontes intermitentes. E agora a gente já observa que há uma esperança. E teremos aí um volume de gás é, anunciado que com certeza é superior à demanda brasileira. E que eu acho que a gente tem uma janela de oportunidade, tendo em vista esses contratos também que estão para se encerrar em 2023, com térmicas com CVU extremamente elevados, na qual essa agência vem em todos os momentos públicos que pode. E tem assento e tem fala, é, reverberando que nós temos que encerrar esses contratos de 2023 e substituí-los por fontes mais econômicas, mais baratas, mais eficientes sobretudo para que a nossa agenda de desoneração tarifária, onde a gente sabe, é de conhecimento de todos, Vossa Excelência tem apresentado tanto no Congresso, no Senado, na CI, quanto na Câmara dos Deputados. Que hoje a geração ela pontua com 40% na tarifa dos brasileiros e que isso merece ser atacado no sentido de promovermos eficiência eficiência desses custos que a gente sabe aí, CVUs acima de mil reais, que não guardam mais coerência diante de tantas fontes e de tantas alternativas que nós temos para suprir essa intermitência. Das nossas fontes renováveis. Sim, cumprimentar o relator também, é um avanço importante para a agência em prol da, da transparência e efetividade da audiência pública, a gente já indicar no momento da abertura da audiência pública o seu local de realização. Bom, em votação? Acompanho o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria, por unanimidade, decidiu instaurar audiência pública entre 4 de junho e 19 de julho de 2019, com reunião presencial ocorrendo em Rio Claro, São Paulo, às 14 horas, do dia 14 de junho de 2019, no lucro administrativo municipal, de, é, a rua Dr. Eloy Chaves, 3265, Alto Santana, em Rio Claro, São Paulo com vistas a acolher subsídios e informações adicionais para a proposta de revisão tarifária. E também sobre a questão dos indicadores de qualidade para o período 2020-2023. Nessa oportunidade, a se fará presente com uma grande equipe para promover esse debate com a sociedade, com os, com os consumidores de, de energia da Eletro. Próximo processo item tenteis da, da pauta processo 48.500.002703 barra 2015 traço 52. Assunto. Recurso administrativo interposto pela RGSU, distribuidora de energia SA, em face do auto de infração número 22 barra 2018, lavrado pela Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade, SFE, que aplicou penalidade de multa em decorrência do descumprimento de dispositivos legais Relacionados aos indicadores de continuidade dos serviços de distribuição de energia elétrica, referentes ao exercício de 2012. Diretor Relator Efraim Pereira da Cruz. Entre 28 de setembro e 1 de outubro de 15, a Superintendência de Fiscalização do Serviço de Eletricidade realizou fiscalização na RGE Sul Distribuidor de Energia, com o objetivo de verificar os procedimentos de coleta, apuração, registro, armazenamento e informação dos indicadores de continuidade do serviço de distribuição de energia elétrica, assim como averiguar o cálculo dos valores correspondentes às compensações por violação dos limites de continuidade individual. Como resultado desta ação de fiscalização, a superintendência emitiu o termo de notificação 170 de 15, com o respectivo relatório de fiscalização. Após analisar a manifestação da RGSU, a SFE lavrou o auto de infração número 22 de 18, acompanhado do da exposição de motivos. Naquela ocasião, a SFE imputou à RGE Sul multa no valor total de R$ 12.824.939,06, referente às penalidades associadas à não conformidade N1 a N4 do TN número 170 de 15. O AI número 22 de 18 da SFE foi recebido pela empresa em 9 de julho de 2018. Inconformada. A distribuidora interpôs o recurso administrativo mediante a correspondência 61 de 2018, protocolada na ANEL na mesma data. A SFE, em juízo de reconsideração, concordou parcialmente com as alegações da recorrente, procedendo com a junção das não conformidades N3 e N4 para a aplicação de uma única penalidade. Diante desse agrupamento, a área técnica decidiu por enquadrar a conduta como multa do grupo 3, assim como definiu nova dosimetria resultando em pena pecuniária de R$ reais e centavos. Desse modo, foi autorado o valor da multa para R$ reais conforme demonstra o quadro a seguir. Em 18 de fevereiro de 19, por meio do sorteio, o processo foi distribuído à minha relatoria. Após solicitação de minha assessoria, a Procuradoria Federal junto à ANEL emitiu o parecer 131 de 19, que por sua vez foi aprovado pelo despacho 646 de março de 19. Na ocasião, a Procuradoria opinou pelo conhecimento do recurso e pelo seu provimento parcial, nos termos da decisão emitida no juízo de reconsideração pela SFE, qual seja a junção das não conformidades N3 e N4, com consequente redução do valor total da multa para reais R$ 7.044.455,81. É o que se tem a relatar. Procuradoria. Bom, como já destacou o, o diretor relator, a procuradoria analisou esse caso no meio do parecer 131 de 2019. Aqui se trata de é, fiscalização dos procedimentos de apuração dos indicadores de qualidade e as, as infrações que foram é, apontadas na ordem de infração, elas se relacionam a deixar de efetuar corretamente as compensações devidas aos consumidores pelas transações dos indicadores, expurgo devido da, de diversas interrupções. Em situação de emergência e dia crítico. É, houve uma discussão sobre o enquadramento da, das, das infrações na Resolução 63 e a Procuradoria é, defendeu o entendimento da área técnica que todos estavam devidamente enquadrados no artigo 6, para o ou inciso 1 da Resolução 63 de 2004. Houve também uma discussão quanto à, à suficiência ou necessidade do decreto de, de situação de emergência para que, esse pouco possa ser realizado e a procuradoria defendeu que é a necessidade desse de, desse desse decreto é, e que aquelas situações em que não há esse a emissão desse decreto que elas já estariam incluídas na franquia que é estabelecida para cada distribuidora que é o, o, a, os indicadores de deck que são aquele número de obras que tem que a, que a distribuidora pode é, na verdade, ela está autorizada ali a, a, a interromper o serviço sem ser, sem ter, que tenha que, que indenizar o consumidor. Então, sendo assim, a Procuradoria reitera os termos do Parecer, 131 de 2019, ou pelo conhecimento e desprovimento do recurso, para manter o auto infração tal qual foi é, recomendado ou foi decidido no juiz de, de reconsideração. É, primeiramente, antes de adentrar o voto, doutor André, parabenizar aqui a. SFE é na figura do Giacomo do e do Thompson que realizaram esse trabalho e que instruíram o processo de tal forma que hoje está apto para julgamento e que verdadeiramente esse é o tipo de processo que nós nos substituímos ao ponto do consumidor para defender o direito que o consumidor tem porque esses uma vez esses índices sendo alterados, ou esses índices não sendo computados de forma adequadamente, tem o condão de evitar ressarcimento aos consumidores, que é um direito já apregoado e regulado quando esses índices são estrangulados. Nos termos do artigo 33 da Resolução Normativa 63, de 12 de maio de 2004, que dispõe do Doutor os... Fraim, deixa eu fazer, permitir quebrar o nosso rito aqui, me perdoe é, interromper seu voto, é por uma questão de ordem. Nós não vamos conseguir encerrar a pauta agora pela manhã. e Temos alguns compromissos assumidos. Tenho a fazer uma, uma proposição: se a gente faz um, uma pausa aqui, retomamos às 14h30. Está... Estou de acordo, senhores diretores. Okay, então, retomamos às 14 horas Uh, Para leitura do voto do, do item 3 e julgamento do item 4. Então, vamos estabelecer uma pausa. Bom almoço a todos.